Fiquei por cinco anos lá, no meu penúltimo ano, minto. No meu último ano eu fiz o curso básico paraquedista, fui transferido para o Rio de Janeiro, fui servir no 27o Batalhão de Infantaria Paraquedista, servi por dois anos no Batalhão, participei de diversas missões, incluindo de pacificação do Rio. E ao final do meu segundo ano eu fui nomeado instrutor da Slog, onde eu pude ter a oportunidade de formar três turmas de sargentos, né? então praticamente 1.200, 1.300. Novos sargentos que entraram na força passaram ali por algumas instruções minhas, né? E a partir dessa nomeação, eu, depois desses três anos nomeados, eu decidi pedir exoneração do, do cargo de instrutor. Fui transferido para o 20 Batalhão Logístico Paraquedista 20 Belog, situado também na Vila Militar, em Deodoro. Fiquei ali no 20 Belog por um ano e uns quebradinhos um ano e dois meses, um ano e três meses. Foi o um momento em que eu entrei de licença, pedi LTIP, fiquei dois anos afastado só para trabalhar com concurso, né, com aulas e tal. E aí surgiu a oportunidade de estratégia de ser convidado e estourou os dois anos. Pedi licenciamento do serviço ativo, saí do Exército e hoje praticamente respiro vivo, sala de aula, né, atrás da câmera, lecionando aí para os alunos do, do Brasil inteiro tanto como professor de matemática e ajudando também na coordenação pedagógica. É, por que, que eu larguei a carreira militar? Né? É, eu parto da premissa de que quando tudo é prioridade, nada é prioridade. Então, como eu estava vislumbrando já a seguir uma, uma carreira como professor, é, eu via que eu não conseguiria entregar 100% do Esmael para as duas frentes. Né? Então, ficar bem numa frente e ficar mal na outra, ou vice-versa, né? Eu não conseguiria ficar carregando isso por longos anos, por 10 anos, por 5 anos, por 20 anos. Então eu realmente tive que decidir, sem contar que eu estava começando a ver uma externalidade positiva muito maior é, enquanto professor, de você impactar a vida das pessoas, de você mudar a vida das pessoas, é, de você poder plantar uma semente da educação na família do interior de Roraima, do interior de Recife, do interior do interior de Minas Gerais, do interior do Rio, enfim, então pessoas, famílias que não têm acesso a uma educação de qualidade e não conseguem é, competir em níveis de competitividade com as pessoas que estudam nas grandes cidades. Então, fazer isso, levar a educação, levar essa oportunidade das pessoas passarem num concurso, mesmo ela não tendo é, é, um ensino assim tão bom, um acesso à educação tão boa. É, ajudar desta forma traz para mim uma satisfação pessoal muito grande é, e sobrepõe ao que eu sentia enquanto sargento da B. Então eu acabei colocando na balança e decidi sair da, da força. Talvez o que eu vou falar agora possa soar como uma imposição, mas não. É, eu, para mim, todos deveriam passar pela pela carreira militar, ainda que alguns meses. Porque tem coisas que você aprende lá dentro que aqui fora você não aprende de jeito nenhum. Cara. De jeito nenhum. São coisas que até a minha esposa, às vezes ela não entende algumas atitudes que eu tenho e eu falo assim: você nunca vai entender. <laughs> você só vai entender se você passar pelo que eu passei. Então, coisas que acontecem lá dentro, que você vive lá dentro, no sanhaço, é, acabam aflorando algumas. algumas. Alguns atributos da área afetiva que a gente chama, né? E que aqui fora faz toda a diferença. É... Desde moleque, quando eu comecei a estudar para o Colégio Naval, é, aos 14 anos, é... eu gostava de ajudar as pessoas na dificuldade, né? Então vinha vários colegas, pois, mas esse aqui eu não sei. Aí eu olhava, quando eu sabia eu ajudava, quando eu não sabia eu, ó, oh, me procura amanhã, que amanhã eu vou conseguir te ajudar. E eu virava à noite para aprender o um negócio, para conseguir ajudar. E nessa eu fui aprendendo. A, a me virar sozinho e aprendendo que ajudar os outros é, traz assim uma, um prazer para mim muito grande. Então eu ficava ajudando, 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 ajudando e meio que despertou aquela coisa de, poxa, eu acho que lá no futuro eu quero ajudar as pessoas é, ensinando o que eu aprendi durante a vida toda. É, então a semente foi plantada lá aos 14 anos e ela despertou agora aos 32, 31 anos do aula Quatro anos, cinco anos. Todo mundo pergunta, né? Se eu sempre fui bom. Na verdade, eu, nem, eu não sou bom em matemática. Eu sou bom no que pode cair em prova. É isso. Bom, é, foi engraçado que foi na mesma semana em que eu e minha esposa nós estávamos conversando sobre. Poxa, será que a gente não tá marcando passo na vida, não? Porque vir pra cá, pra terra, só pra ser mais um não dá, né? Você tem que fazer a diferença. Então eu olhei pra ela assim e falei, pô, será que a gente tá fazendo a diferença mesmo? Será que a gente, a gente tá somando? Ou a gente tá só marcando o passo? Será que a gente tá na mesma? Nessa semana da gente conversar sobre isso e tal, o Wagner liga, acho que foi uma terça-feira. Fala, Ismael, tudo bem? Aqui é o Wagner e tal, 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 tal. Quando que você pode vir aqui o Estratégia? Eu queria conversar com você sobre você vir pro estratégias Militares e tal. Eu falei, pô, isso foi na mesma semana. Ele ligou na terça. Acho que a gente tinha a gente conversou na segunda, no dia anterior e na terça o Wagner ligou. Aí eu falei: "Não, posso ir aí sim, pô." É, semana que vem, qual o dia que você quer? Ele falou: "Não, amanhã, quero você amanhã aqui e tal." Aí eu falei: "Não, amanhã eu vou aí então. Amanhã eu tô aí." Peguei o voo, cheguei aqui e tal. Aí ele foi fez o convite. Deu coordenar e ser é professor de matemática. No início foi muito difícil porque como tava nascendo o projeto, não tinha ninguém assim. Era eu Wagner e mais 10 pessoas. Olá, meus amigos, tudo bom? Boa noite a todos estão assistindo aqui conosco esse aulão aqui, na verdade, para fazer uma análise do edital publicado hoje da Specex, Escola Preparatória de Cadetes do Exército. Então eu respondia direct, respondia e-mail, fazia chamada, fazia não sei o quê. Então fazia era, era um bombril, né? Faz tudo. Mas muitos alunos compraram a ideia, não se arrependeram e muitos deles já estão nas escolas de formação. Mas não começou do dia para noite, né? Começou lá aos 14 anos quando eu decidi começar realmente a estudar. Ser professor de estratégia é amar o que faz. Se você não ama o que faz, não ama. Se você estiver aqui só, por, só pelo dinheiro, só pelo status, só pelo reconhecimento do YouTube nacional, se você estiver aqui só por isso, você não consegue continuar. Você não, não continua. Você pede as contas antes. Mas se você ama o que faz, se você ao lecionar e ver que o trabalho foi concluído, se emocionar, aí você está carimbado, você está apto. Aí você realmente, você vestiu a camisa e realmente você está sentindo que é ser professor de estratégia. É alcançar alunos que não têm condição nenhuma de estudar, nenhuma, financeira nenhuma, e você conseguir dar um estudo para ele e ele conseguir mudar a vida dele e a vida de todos ao redor. Então, ser professor de estratégia é uma batida forte, muito forte, Acredito que não tenha nada parecido, mas que traz um retorno inexplicável. Inexplicável. Eu vou tentar não me emocionar. É o que mais me inspira é entregar os meus filhos um mundo melhor. É isso. Eu quero que. Hoje, eu sou exemplo, né? Eu sou exemplo para os jovens que estão estudando. Então, eu faço o meu melhor para que essas crianças que hoje estão estudando sejam os bons exemplos para os meus filhos lá na frente. É só isso que eu viso. Por isso que eu dou o meu melhor. Não guardo nada. Porque eu quero que ele tenha o melhor. Que a vida dele mudou com os estudos. É isso que eu gosto de estudar. Cara, tem, tem vários, né? Tem vários, é... mais vários mesmo. O, o, o mais próximo que eu recebi foi de um aluno que fez a prova da ESA. Ele tentou a prova da ESA por cinco ou quatro vezes, não conseguiu passar, mas ainda assim ele escreveu uma redação para me agradecer e agradecer o Estratégia, porque a vida dele mudou com os estudos e ele, ainda que não tenha conquistado o seu sonho de entrar na, na ESA, né? que ele vai continuar estudando, vai tentar outros concursos, e que daqui para frente ele é outra pessoa. Então, isso aí, na verdade, é... os alunos costumam zoar, né? Já há muito tempo, né? E costumam falar que a minha, minha cabeça, que brilha um pouco, é a bola de cristal que às vezes adivinha as questões de prova, né? Então, às vezes, quando o aluno passa, vai ser aprovado, ou foi aprovado ou mandou bem, eles falam que quando vira a Estratégia, né? Quando aparecer aqui, querem beijar a bola de cristal, quer beijar a careca do Isma, né? Então, surgiu com o Logan, né? Há pouco tempo que ele veio aqui foi o primeiro. Mas aí, todos que vieram estratégia já pode ficar tranquilo, está autorizado aí a beijar a careca. <laughs> Flusão, Fluminense. O universo numa caixa de nós. Fala, meus queridos! Tranquilidade pura? Tranquilidade total, iniciando aí. Disse que a gente começava em um minutinho, né? Começamos. E aí, como é que estamos? Tranquilo para essa reta final prep? Todo mundo suave? Ninguém nervoso? Todo mundo safo? Vamos que vamos, galera. Queria começar dando as boas-vindas aí a galera que tá no chat: o Rafael Mello, Lucas, Raik, Alexandre, João Lucas. Tem dois Lucas, né? O Lucas e o Lucas L. Vamos que vamos, três Lucas. Agora um outro Lucas, <laughs> Esdras. Fala aí, Esdras. Tamo junto. Fala, Henrique, Pablo, Paola. E aí, gente, Gabriel. Vamos que vamos, galera. É isso aí. Vamos começar aqui. É essa nossa premonição. spex de língua inglesa, tá. Ah, Vou tratar aqui de alguns tópicos. Antes disso, vou fazer uma contextualização aqui com vocês, tá? Uh, a que ela tem nos últimos anos é, limitado bastante os tópicos, né? Então, assim, isso traz para nós uma noção de que eles devem manter, né, esses tópicos aí mais sucintos, né? Ou menos tópicos. Uh, ao mesmo tempo em que abre a possibilidade para cobrar coisas que não têm sido cobradas aí ao longo dos últimos anos né então a gente tem alguns assuntos do tipo artigos né que não tem sido cobrado ao longo dos últimos anos nos últimos anos se eu não me engano a gente teve uma duas questões no máximo envolvendo adjetivos advérbios ali uh, então poucas questões mesmo a especial que tem cobrado muito uh, interpretação e vocabulário né então a gente vai hoje falar de interpretação. Não vou falar de vocabulário hoje, vou falar de vocabulário na hora da verdade, na próxima aula, tá? Mas vamos falar hoje de interpretação, vamos falar de verbos, vamos falar de pronomes, vamos falar também uh, de preposições, que são alguns dos assuntos que tem caído muito, tá? Então esses assuntos têm caído com muita frequência. Então hoje, basicamente, vai ser uma live é, de assuntos que tem caído com muita frequência a exceção de verbos modais que não tem caído mas eu acho que é interessante falar sobre eles aqui eu acho que é bem possível que seja cobrado uh, porque não tem justamente porque não tem sido cobrado nos últimos anos então a exceção é de verbos modais tudo que a gente vai falar aqui hoje é, tem sido cobrado aí bastante nos últimos anos então hoje é uma live mais sobre isso aí na próxima live a gente vai comentar um pouco sobre uh, a parte de vocabulário que tem caído assim em peso nas PCEX e de assuntos que tem caído com menor frequência ou que não tem caído, mas que eu acho que tem chances de, de aparecer, como voz passiva, discurso indireto, é, é, artigos, esse tipo de coisa. Beleza? Tranquilo, gente? Então é isso. Tem lista dos principais modais? Vamos falar sobre eles aqui, tá? Vamos falar sobre eles aqui. Então, falar aí com a galera que está chegando agora aí no chat também com a gente. Então, Luciano, Leandro, Vinícius Mata moderando o chat. Obrigado, Vinícius. Uh, Pedro Vitor, Amanda, Gustavo, Rian, Arthur. É isso aí, gente. Vamos que vamos então. Então, vocês já sabem como é que funciona o processo, né? Eu vou jogar na, na nossa no nosso PowerPoint aqui, mas antes eu vou jogar a vinheta. E depois da vinheta, você sabe que eu não interajo né, diretamente com o chat, mas não deixa de mandar a sua pergunta, porque se não der para encaixar a, sua, a resposta da sua pergunta na explicação, entre um bloco e outro eu respondo ali a sua pergunta. Lembrando que os blocos têm uma duração aproximada aí de 30 minutos. Beleza? Vamos seguir então. Caderno 2 do Sprint já está no forno? Já, o Caderno 2 do Sprint sai até amanhã, tá? Sai até amanhã. Teremos exercícios hoje. Teremos exercícios hoje. Uh, quase todos da ESA, só de verbos modais que eu peguei de outras instituições, justamente porque a ESA não tem cobrado, tá? A ESA, olha, perdão, a SpaceX. A ESA acabou de passar, eu estou com a ESA ainda na cabeça. Show? Olha aí, ó. através dos conteúdos que o Estratégia Militares traz, eu consegui minha aprovação na ESA 2020. Pô, excelente, Sargento Carvalho. Tamo junto, Carvalho. Pô, parabéns, cara. Parabéns. Com certeza uma vida muito diferente hoje, né? É isso aí. Esse é o objetivo do Estratégia Militares. Show! Vamos seguir então. Vou jogar aqui a vinheta e a gente começa. Vamos lá. Fala meus queridos, Léo Ponte na área aqui para mais uma aula no Estratégia Militares, dessa vez Premonição SPESEX, parte de língua inglesa. Então, sem mais delongas, vamos lá para a nossa aula, vamos para a nossa apresentação nossa aula, começando com o assunto mais clássico, mais cobrado e que nunca será abandonado das provas de inglês, que é o assunto interpretação de texto. Não tem como correr disso, né? Então você sabe que se você quiser ter um bom desempenho em qualquer prova de língua inglesa, você precisa ter uh, um bom desempenho né, na parte de interpretação de texto. Então, hoje, é, para efeito de revisão, não faz sentido eu te ensinar a ler, eu te ensinar. É, é, vocabulário nesse momento, né? Isso é uma coisa que você faz ao longo da sua preparação, né? Com com o tempo. Hoje, o que que a gente faz? Hoje eu ensino para você técnicas, técnicas que você pode utilizar para Melhorar o seu rendimento. Então, se você tem um rendimento baixo nas, nas questões de interpretação, o uso dessas duas técnicas que eu vou passar hoje tende a subir um pouco o seu desempenho. Se você tem um desempenho médio, também tende a subir um pouco. Se você já tem um desempenho bom, tende a, a, a chegar no muito bom ali ou no excelente. Certo? Então, essas duas técnicas são técnicas que elas funcionam dessa forma, elas aumentam né, a sua probabilidade de acertar as questões, então elas tendem a dar um ganho no seu, na sua pontuação ali na prova. Tá? Mas ela não tem o propósito aqui de te ensinar a leitura numa revisão de meia hora, não é esse o intuito aqui. Beleza, então vamos começar né, falando da primeira técnica, lembrando que essas duas técnicas que eu vou passar elas são o skimming e o scanning. Quem já é aluno, já estudou extensivo, já está cansado de saber, quem está né, só realmente fazendo aqui uma revisão e essa é a ideia aqui, a gente passar os principais pontos dessas duas técnicas de leitura para que você possa aí, ir... opa, deu uma, calma aí, jovem, calma aí, vai dar tudo certo. Entrou aqui um chat aqui, ó, na nossa. Na nossa. Na nossa tela aqui. Vou pedir a produção para me ajudar aí. Vamos que vamos, produção, vamos me ajudar aí. Deu uma, deu uma bugada aqui. Agora vai dar certo, hein? Vamos que vamos. É isso aí. O Aleph mandou aí, né? Falou, porra, o inimigo agindo de noite, cara. Tinha um colega meu lá que embarcava né, comigo mandava, mandava essa. Tudo que não presta acontece de noite. Ele tirava o serviço de meia-noite às oito no quartel, né? Então, <laughs> então tranquilo. No quartel, não, no navio. É isso aí, Lucas. Tudo que não presta acontece de noite. Beleza? Então, quando vocês estiverem tirando serviço de noite, vocês vão ver que tudo que não presta acontece de madrugada. O cara tirando serviço durante o dia não dá uma alteração. É tudo de boa. Beleza? Vamos lá, então, gente. Vamos lá. Eu vou refazer essa introdução aí, tá? Vou jogar a vinheta, vou refazer essa introdução aí, pra gente poder iniciar nossa aula. Agora vai dar tudo certo. 2023 será meu último ano para fazer a prova. Aquele desespero. Fica tranquilo, Josué. Fica tranquilo. Não vamos nos desesperar, né? Não vamos nos desesperar antes do tempo. Show de bola? Vamos fazer 12 de 12 na PrEP, mestrão. É isso aí, reflay Tamo junto. É o Morfeu. É isso aí. Vamos lá, galera. Vou jogar aqui a vinheta e a gente refaz essa introdução dois minutinhos só, né? Vamos lá. Fala meus queridos, Léo Ponte na área aqui para falar então da nossa premonição SPSX, parte de língua inglesa. Vamos lá para o nosso PowerPoint, para nossa apresentação, tá aqui meu Instagram, caso você se interesse em seguir, prof. Leonardo Ponte. Beleza, pura? Então, já seguindo aqui para o nosso assunto, a gente vai tratar sobre interpretação de texto, né? Um assunto que não dá para correr, é, afinal de contas, isso cai em todas as provas, se você quiser ir bem em qualquer prova. Uh, militar ou não, né? Que você faça de língua inglesa, você precisa ir bem em interpretação de texto, senão isso vai quebrar sua nota inevitavelmente. Agora, para ir bem em interpretação de texto, você depende de vários fatores. Você depende de ter um bom vocabulário, de criar o hábito de leitura, só que esse tipo de coisa você constrói ao longo do tempo. Você constrói né, ao longo dos meses de preparação, ao longo de semanas, de meses, às vezes até de anos. Né, toda a experiência que você adquiriu ao longo da sua vida com a língua inglesa, tudo isso vai, a, a, vai ser benéfico para você ali na hora de interpretar um texto. Agora, não faz sentido, né, a gente querer conversar sobre esse tipo de aspecto da interpretação de texto aqui numa aula de revisão. Isso não faz o menor sentido, né? Nós não temos tempo para isso e não adiantaria eu vir aqui com uma lista com 300 palavras de vocabulário. Primeiro porque você não sabe se uh, essas 300 palavras que eu apresentaria se aparecer na prova, e é segundo, que você não decoraria 300 palavras do dia para noite, né? Então, não é assim que funciona. Então, aqui a gente vai falar de duas técnicas, tá? Então, vamos falar de técnicas de leitura que vão te auxiliar, vão ajudar a melhorar, dar um boost ali na sua nota, tá? Então, seja, seja qual for seu desempenho, se você é um aluno que está no básico do inglês, no intermediário, até mesmo no avançado, o uso dessas duas técnicas de maneira conjunta vai dar uma alavancada na sua nota, vai colocar a sua nota num patamar superior àquele que você está acostumado a ter sem a utilização dessas técnicas, tá? Então, nós vamos falar do skimming e do scanning. A, a, a galera que já tem né o material do estratégia, já está estudando aí há meses e tudo, está enjoado de ver isso aqui, só que, como uma aula de revisão, acho importante a gente falar sobre isso, né? Então, essas duas técnicas de leitura a gente vai abordar hoje e vamos começar. Pela parte do skimming. O skimming nada mais é do que o seu primeiro contato com o texto, né? na hora que você faz ali a, a, a leitura, na hora que você bate de frente com a questão, com, com a prova de língua inglesa, né? com a etapa de língua inglesa da sua prova. Uh, quando você olha para o texto, essa primeira olhada esse primeiro contato, você aplica a técnica skimming. E que técnica é essa, mestre? Bom, essa técnica, ela consiste basicamente em você dar aquela leitura na diagonal, como se diz aí, né, no meio militar é muito comum falar, não, vou dar aquela lida na diagonal. O que, que é ler na diagonal? Ler na diagonal é você fazer uma leitura corrida, uma leitura rápida, uma leitura sem interrupção, uma leitura que vai te dar uma ideia do âmbito geral. Mas é uma leitura que não vai dar a você necessariamente o conhecimento dos detalhes do texto. Você não vai estar atento aos detalhezinhos do texto. Você vai estar atento a, a, ao que tiver de mais importante, a, a ideia central do texto, sobre o que o texto trata, de que forma ele aborda, né? Então é essa a sua intenção aqui no skimming. Para isso você vai fazer então uma leitura rápida, sem perda de tempo. Legal? E aí, uma coisa interessante né, que eu recomendo a você, uma coisa interessante que eu recomendo a você é ter atenção a palavras que são importantes ao longo do texto. Você fala assim, pô, mestre, mas como é que eu vou saber que palavras são importantes ao longo do texto? O teu feeling vai dizer, como assim, mestre? Teu filho, pô, você tá lendo lá. E aí o texto falou assim: é essencial não sei o que, pois é importante ou não é importante? É importante. É, é importante, não sei É importante? É importante. É, sei lá. Sempre não sei o que. Pô, sempre é importante ou não é? É. Nunca é importante ou não é? É. Essas palavrinhas você já vai prestando atenção, já vai dando uma grifada nelas. Ao longo do texto, tá? Então, isso é uma coisa que uh, ajuda bastante ali na hora que você tiver que aplicar a nossa segunda técnica, o scanning. Se for necessário você aplicar, ter essas palavrinhas-chave, né, sublinhadas, podem te dar um ganho ali interessante, né, de tempo. Então, é ter atenção, nessas né, essas palavras importantes, se possível, até grifar, né, essas palavras aqui, desde que você não perca tempo fazendo isso, tá? é rapidão, é, é ao longo da leitura. Não é para ficar parando não. Por quê? Porque é importante não fazer interrupções na primeira leitura, ainda que você não entenda palavras ou trechos específicos. Isso aqui é muito importante, por quê? Porque vou te explicar a razão disso. Quando você está fazendo essa primeira leitura, como eu disse, não é essencial aqui que você saia dessa primeira leitura com o conhecimento dos detalhes do texto. O importante aqui é que você saia dessa leitura entendendo a ideia central. Para entender a ideia central você não precisa de detalhes, ou seja, uma palavra que você não entendeu, um trecho, até mesmo um parágrafo inteiro que você não tem entendido do texto, normalmente não é algo que vai afetar o seu entendimento da ideia central do texto. E assim, já que não é para ter detalhe, então por que você vai ficar travado numa porra de uma palavrinha ali que você não conheceu, que você não se lembrou, que você nunca viu? Não faz o menor sentido. né? Então aqui. Faz sentido você fazer essa leitura corrida, faz sentido você não perder tempo, não fazer interrupções. Quando você faz uma interrupção durante a sua leitura, isso depois te cobra um preço muito alto. Por quê? Porque quando você faz essa interrupção por causa de uma palavra que você não entendeu, você volta, volta na palavra, volta um trechinho para ver se faz sentido, né? você começa a, a tentar arrumar um jeito de entender o que, que é aquilo ali. Depois de um tempo, você vai entender o que aquilo é ou não, tá? Mas, independente de você entender ou não o que é aquele trecho, aquela palavra, aquele parágrafo, independente disso. Você depois não consegue simplesmente reiniciar a leitura de onde você parou. Você acaba tendo que voltar mais um trecho para aquilo ter uma continuidade, para a leitura ficar fluida. Então você acaba perdendo tempo em cima de perda de tempo, sabe? Então é, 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 uma, é uma escada, é um efeito em cascata. É um efeito cascata que você tem ali de perda de tempo quando você para por conta de uma palavra. Ou por conta de um trecho que você não entendeu. Não entendeu, cara? Passa batido. Não é essa a intenção nesse momento. E se você parar para pensar, pode ser que você nem sequer precise dessa palavra ou desse, ou desse trecho para responder a questão de interpretação depois. Às vezes você perde tempo completamente de graça, à toa, porque a questão depois nem te pediu nada sobre aquele trecho. Então você, putz, perde tempo aqui para nada, para absolutamente nada. E aí é a hora que o examinador manda aqui o soquinho na diagonal aqui, né? Pô, peguei ele, né? Perdeu tempo à toa. É isso que eles querem. Eles querem que você perca tempo, eles querem que você erre questões. Então não caia nesse jogo seja inteligente e faça a sua estratégia de prova da melhor forma possível legal então esse é o ponto e o último ponto é fazer um resumo mental né ao final da leitura para estabelecer o que a ideia central do texto como é que é como é que é esse esse resumo mental bom você vai fazer a leitura corrida do texto né como eu já falei e depois dessa leitura corrida do texto uh, você vai começar a pensar ali 15, 20 segundos ali, coisa bem rápida. Tá, o texto começa falando disso, depois ele desenvolve falando disso e ele termina falando disso. Beleza, entendi. Então é isso que você precisa. Se você entender como é que o texto começa, como é que ele desenvolve, como é que ele encerra, você entendeu a ideia central e você entendeu que raciocínio o autor traçou na escrita daquele texto. Isso é suficiente para você matar depois questões. Que te peçam somente esse entendimento genérico do texto. Beleza? Então, essa primeira leitura já deve ser suficiente para você matar algumas questões. Outras questões já vêm pedindo assuntos mais específicos. E aí a gente entra na segunda técnica de leitura, que é o Scanning. Então, você fez essa primeira técnica, foi lá na questão. Chegou lá na questão, a questão não pede uma parada genérica, a questão começa a pedir coisas muito específicas. Então vamos supor que a questão chegue lá e fala assim: "Ah, é, é verdade que o João morou numa casa vermelha de número 629 na rua X?". Aí você você "Não lembro disso". É detalhezinho de dentro do texto. Só que como você já fez a primeira técnica, como você já fez o skimming, você pode até não lembrar do detalhe, mas você vai lembrar em que etapa do trecho está dito. Por quê? Porque você fez aquele resumão mental. Você foi lá e, e pensou, pô, ele começou desse jeito, depois ele desenvolveu falando disso e ele finalizou falando disso. Então você vai saber, ainda que intuitivamente, em que parte, mais ou menos, do texto você vai encontrar essas, essa, essa parte. Que fala de onde o João morou, se ele morou de fato na Casa Vermelha de número 629, na Rua X, beleza? Então, rapidamente você vai ser capaz de ir lá no texto, encontrar o trecho que você precisa, demarcar esse trecho e verificar se aquela alternativa é verdadeira ou falsa, beleza? Então, o scanning. Ele é uma leitura seletiva, ou seja, você lê somente aquilo que te interessa, porque a leitura genérica você já fez. Você vai lá e só lê aquilo que te importa, sem perda de tempo, porque a primeira leitura ela já te deu né, a capacidade de encontrar rapidamente qualquer trecho que ele te peça ali nas alternativas. Depois. Procurar o trecho específico, né, do qual se precisa para a questão. Então, encontrou o trecho? Você vai fazer o que? Vai demarcar esse trecho com parênteses, com sublinhado, com o que quer que seja, tá? Você vai demarcar esse trecho e aí você vai ver se aquela afirmativa é verdadeira ou falsa de acordo com o texto. Legal? Tranquilo. Agora, agora isso aqui é para ser feito rápido tá? Falando aqui, parece um processo extremamente demorado, né? Eu gastei, sei lá, quase 10 minutos para explicar o passo a passo do uso das técnicas. Só que o uso em si das técnicas ele é muito rápido. Então, na hora da na hora da prova, você vai ver que isso vai te fazer ganhar tempo. E não só vai te fazer ganhar tempo, ainda que você não ganhe tempo, ainda que você não ganhe tempo, vai aumentar a tua precisão na hora de responder as questões, ou seja, vai aumentar a tua chance de acertar as questões na prova. Então isso é algo é uma ferramenta que você não pode abrir mão. Beleza? Porque você não está aí para desperdiçar questões, principalmente pensando em SpaceX, porque SpaceX em inglês tem peso 1,5, então você não pode se dar o luxo de perder uma questão que você poderia acertar. Mestre, errei uma questão que pô, não sabia mesmo, não entendi nada, não entendi nem o comando da questão. Aí realmente tem pouco que se possa fazer nesse caso. Mas. Se você errar uma questão que você sabe que você poderia acertar, isso aí é complicado, isso é triste, isso é um ponto que você não pode perder na hora da prova, beleza? Então vamos fazer exercício, vamos colocar isso em prática. Então essa parte de interpretação ela é um pouquinho mais demorada, a gente vai fazer a leitura de texto juntos, tá? É, vamos fazer questão e aí você vai perceber a aplicação dessa técnica. E durante a aplicação eu já te adianto, vai demorar aqui. Então, conforme a gente fizer a leitura, fizer o resumo é, do que a gente leu, for para as alternativas, eu vou tecendo comentários que vão tornar a resolução longa. Por que, que eu já estou te avisando isso de antemão? Estou te avisando isso porque depois vem aluno falando nossa, olha só como demora. Demora porque eu estou te explicando, né, criatura de Deus. Se não, o que, que adianta? Para eu resolver, eu abaixo a cabeça, resolvo aqui não te explico nada. Né? Então, assim, essa explicação toma tempo. Mas a execução... A execução é tranquila. Você vai ver que rapidamente você consegue executar isso, beleza? Então vamos seguir aqui para o nosso texto. Então, esse texto aqui é um texto, deixa eu confirmar, e 2022, tá? Então vamos lá, vamos lá. Lockdown, named 2020's word of the year by Collins Dictionary. Então, lockdown, isso aqui é importante, tá? Isso aqui é importante. É você. É entender já de cara o título, porque o título já vai te dizer muita coisa sobre a ideia central do texto. Ele já vai te dar uma ideia muito clara, certo? Então isso aqui é uma coisa que você não pode abrir mão. Olhar o título e já entender. Duas coisas que eu recomendo que você faça: olhar o título, olhar o título e olhar a fonte. Por quê? Porque a fonte muitas vezes vai te dar noção de localização. Certo? Então, por exemplo, você está vendo que isso aqui é The Guardian. The Guardian. The Guardian é um site de onde, se você fez as leituras que eu recomendo, se você entrou diariamente, você vai perceber. Que o The Guardian é um site do Reino Unido, que o Washington Post é um site dos Estados Unidos, que o Telegraph é do Reino Unido, que o BBC é, é, é do Reino Unido, né? Mas você vai perceber que esses sites têm coisas ali que falam sobre o restante do mundo, certo? Não somente sobre esses países. Então, isso pode te dar ali um insightzinho. Legal, às vezes, que pode te ajudar numa interpretação, alguma coisa que não está dita no texto, mas só de saber que aquilo ali é um site, por exemplo, do Reino Unido, é um site britânico, isso aí já pode te ajudar em alguma medida, beleza? Bem como entender bem o título. Então o título diz que o lockdown foi nomeado, named, foi nomeado a palavra do ano de 2020 pelo. Collins Dictionary, né? Pelo dicionário Collins. Então, o dicionário Collins elegeu o lockdown como a palavra do ano de 2020. Eu acho que não teria como ser diferente, inclusive, né? Que dicionário que não elegeu o lockdown a palavra do ano, né? Então, enfim, deve ter sido bem comum aí no ano de 2020. Então, vamos que vamos para fazer a leitura desse texto. Legal? Tranquilo? Então, olha só: Lockdown. The noun that has come to define so many lives across the world in 2020 has been named the word of the year by Collins Dictionary. Lockdown, deixa eu botar no, no laser aqui para identificar onde eu estou, né? Lockdown is defined by Collins as the imposition of estrangement restrictions on travel, social interaction and access to public spaces. Vem cá. Isso aqui parece importante para você? De cara isso aqui me parece importante. Pô, lockdown é definido como, cara, se o dicionário, se o dicionário definiu que essa foi a palavra do ano e o texto está apresentando para você qual é a definição que esse dicionário dá dessa palavra, você não julga que isso é relevante? Então olha só. Lockdown is defined by Collins as the imposition of stringent restrictions on travel. Social Interaction and Access to Public Spaces. Então, Collins definiu o lockdown como a imposição de restrições, né? De, est é, é, de um estreitamento né, das restrições em viagens, interação social e acesso a espaços públicos. Legal? Então é disso que eu estou falando. Você tá lendo e já está identificando e está marcando, beleza? E é isso. Como eu, como eu disse, esse processo aqui de explicação ele é um processo demorado. Na hora você está lendo, marcando e indo embora, beleza? Então vamos que vamos aqui. Vou jogar de volta no laser. Vamos continuar. The 4.5 billion word Collins corpus, which contains written material from websites, books, and newspapers, as well as spoken material from radio, television, and conversations, registered a 6,000% increase in usage. In 2019, there were 4,000 recorded instances of lockdown being used. In 2020, this had risen to more than a quarter of a million. Language is a reflection of the world around, of the world around us. In, in 2020, has been nominated uh, by the global pandemic, says calling language content consultant Helen Newstead. We have chosen lockdown as word of the year because it encapsulates the shared experience of billions of people who had, uh, have had to restrict daily lives in order to contain the virus. Lockdown has affected the way we work, study, shop, and socialize. It is not a word of the year to celebrate, but it is perhaps one that sums up the year for most of the world. Other pandemic related words such as coronavirus, social distancing, and key worker were on the dictionary's list of top 10 words. However, the coronavirus crisis didn't completely dominate this year's vocabulary. Words like Mexit a term to describe Prince Harry and Meghan Markle stepping back as senior members of the royal family, also made the short list, along with TikToker, a person who regularly shares or appears in videos on TikTok, and BLM. The abbreviation BLM for Black Lives Matter is defined by Collins as a movement that campaigns against racially-motivated violence and oppression, it is registered a 581% increase in usage. Então... O que, que a gente viu aqui, né? Então, a gente leu aqui o texto, a gente demarcou aqui um trechinho que a gente julgou interessante. Teria outros trechos aqui que você poderia uh, demarcar também, né? Falando sobre, por exemplo, o aumento, o percentual de aumento de uso, né? esse tipo de coisa, quanto era né? antes e o, o, a quantidade de usos que teve em 2020, né? A palavra lockdown, enfim, tem várias, vários trechinhos ali que você poderia ter Uh, grifado ou sublinhado no momento que você está uh, valendo mas de forma geral quando você termina a leitura aí é o momento de você fazer aquele resumo mental essa é a hora de você entender qual é o processo né e o processo é você viu o título já sabe do que se trata e aí você vê que o texto começa dizendo para você o que é o lockdown e ele começa dizendo sobre o aumento no no uso é, dessa palavra né no quanto isso no quanto essa palavra entrou ali no vocabulário do dia a dia das pessoas em 2020. Depois ele fala no, no parágrafo seguinte, né, ele já começa a falar ali de uma forma mais sociológica. Né, ele começa a tratar do lockdown, começa a tratar da, da palavra lockdown, mas dentro de um aspecto mais envolvendo a vida, o dia a dia das pessoas, como isso afetou as pessoas ao longo ali desse ano. E depois, no último parágrafo, ele começa falando que outras palavras também tiveram um aumento, palavras relacionadas né, à, à, à pandemia, mas não é, não a não toda a lista né, de palavras mais usadas são relacionadas à pandemia. E aí ele começa a citar palavras é, que não são relacionadas a isso. Então ele fala lá do Brexit ele começa a falar do BLM, né? Ou seja, do Black Lives Matter, que foi um movimento muito relevante nesse período também. E, e falando da palavra TikToker também, que é relacionado àquelas pessoas que são é, usuários ali que fazem, produzem vídeos pro TikTok. Legal. Então, basicamente é isso. Ele passa o texto falando sobre essas coisas. Você entendeu, né? Que a palavra do ano foi escolhida por causa do aumento de relevância e da quantidade de usos dessa palavra ao longo do ano. Você entendeu que tem outras palavras que, que também tiveram aumento? Você entendeu que nem tudo que teve aumento é relacionado à pandemia? Tá safo. Para mim é suficiente. Beleza? Tranquilo. Aí a gente vai seguir para a questão. E aí a questão dizia o seguinte. Vamos jogar aqui na nossa caneta. According to the text, choose the correct statement. Então, assim, começando do começo do enunciado. É possível que você leia um enunciado aí da SPS, por exemplo, e não o entenda? é possível, mas você vai ver que a maioria dos enunciados da PSQC são curtos e extremamente claros. Então na parte de interpretação vai ser muito comum você ver esse tipo de enunciado aqui. De acordo com o texto, escolha a afirmativa correta. Eles não costumam inventar. Então você tem muito pouco risco se você se acostumou a fazer questões, tem muito pouco risco de você encontrar alguma coisa ali que realmente o enunciado já te desafie de um jeito esquisito, como às vezes na EFOM aparece, né? Questões onde o enunciado em si já é o primeiro desafio. Para tu resolver a questão, o primeiro mistério é o enunciado. Depois vem as alternativas ainda. Então, assim, as SPSEX tende a não inventar moda no enunciado. Eles costumam ser simples, diretos e concisos. Beleza? Então, dito isso, vamos lá para a questão. De acordo com o texto, escolha a afirmativa correta. Depois, vamos lá, letra A, All the words on the dictionary's top 10 were related to the coronavirus crisis. Então, olha só que interessante. No nosso resumão mental, o que, que eu disse para você? Eu disse que se você entendesse, dentre outras coisas, que nem tudo na lista de palavras mais usadas é relacionado à pandemia, né? Estaria legal. Olha a primeira alternativa aqui. Todas as palavras na lista de top 10, eram relacionadas à crise do coronavírus. Isso é verdade? Não, isso não é verdade. Olha aqui, ele fala que outras palavras relacionadas à pandemia estavam no top 10, beleza? Mas, mas o coronavírus não não dominou completamente o vocabulário desse ano. E aí ele começa a citar outras, como Maxit, TikToker. E BLM, beleza? Que é a sigla ali para Black Lives Matter. Precisaria voltar? Não. O resumão mental seria suficiente para você saber que aquela alternativa é falsa. Mestre, mas ainda assim, na primeira leitura eu não captei essa ideia. Sem problema. Você poderia fazer o que a gente acabou de fazer aqui. Voltei. Como eu já tinha lido o texto, eu já sabia que estava na etapa final do texto, rapidamente encontrei o trecho, rapidamente encontrei as palavras, rapidamente percebi que aquela alternativa era falsa. Então eu te dei a visão do uso do skimming somente para saber que a alternativa A é incorreta e te dei a visão de como seria se você não tivesse se ligado nessa informação de cara. Beleza? Então, assim a gente vai trabalhando. O esquema foi suficiente? Ok. Não foi suficiente? Volto e aplico o scan. Leitura seletiva, vou onde eu preciso, demarco o trecho, vejo se é verdadeiro ou falso. Acabou tá a história. Tudo muito rápido. Beleza? Então, letra A está fora. Letra B. Collins Corpus is a collection of both written and spoken language evidence. Então ele está falando aqui. Que o Collins Corpus é uma coletânea né, de é, evidências linguísticas escritas e faladas. Pô, isso aqui você lembra? Pô, isso aqui é um detalhe, né? Isso aqui é um detalhe. Então pode ser que você não se lembre disso aqui. Então vamos voltar lá, vamos voltar lá né, pra gente ver. Uh, pra gente ver. Então eu já sei que está no início do trecho, porque eu me lembro. Né? Então tá. Opa, vamos lá para o nosso marca-texto aqui ó, Collins Corpus, tem aqui ó, 4.5 bilhões de palavras, que contém material escrito de websites, livros e, uh, e jornais, bem como, as well as, spoken material from radio, television and conversations. Então, ele fala que tem material escrito que vem de websites, de eh, livros e de jornais, bem como material falado em áudio de rádio, televisão e conversas. Então esse Collins Corpus, ele faz esse levantamento da quantidade de vezes que um determinado vocábulo é utilizado, beleza? E esse Collins Corpus é que foi responsável por registrar, por registrar, esse aumento de 6% na palavra lockdown, beleza? Contra 4 mil, né? Contra 4 mil usos é, em 2019, tivemos mais de um quarto de milhão. Vamos lá, jovem. Um quarto de milhão, 250 mil. 250 mil. Legal? Então de 4 mil para 250 mil. Legal? Lembrando que em inglês... A separação aqui dos milhares se dá via vírgula. É o contrário do português, tá? Então, 250 mil contra 4 mil. Show? Tranquilo? Olha como você tem como ir lá e rapidamente encontrar o trecho. Inclusive você tem como se aprofundar. Cara, mais certeza do que isso, não tem como. Então ele fala aqui, ó. Collins Corpus is a collection, both of both written and spoken language evidence. Perfeito. Então, é uma coletânea, né, de tanto evidência linguística escrita quanto falada. Perfeito, é exatamente isso. Legal? Então, letra B tá correta. Letra C. The word of the year does not tell us much about the world's main worries. Então, a palavra do ano não nos diz muito não nos diz muito sobre as preocupações principais do mundo. Cara, isso aqui é, não é dito de forma explícita no texto em momento nenhum, né? mas é algo que você pode entender do texto. Né? Porque se. O ano e, e ele, o texto deixa explícito que a vida das pessoas foi marcada pela ideia do lockdown, pela execução dos lockdowns. Então, não faz sentido você dizer que isso aqui não é verdadeiro. É verdadeiro que a palavra do ano é, nos diz muito sobre as maiores preocupações do mundo. Legal, já que não só a palavra do ano que foi a, a lockdown, como outras palavras relacionadas à pandemia né, estiveram ali no top 10 da lista. Legal? Então, falsa essa aqui. Depois, letra D. Letra D. BLM showed a timid increase in usage and didn't make the short list. Então, aqui ele fala que BLM mostrou um aumento tímido né, em uso e não, é, não esteve né, na, na lista dos 10 mais usados ali. Legal? Então, aqui, o que, que é o BLM? Que ele fala no texto. É o Black. Lives Matter. Legal? Black Lives Matter. E isso mostrou um, um aumento tímido? Então vamos lá. Ó. A abreviação BLM for Black Lives Matter is defined by Collins as a movement that campaigns against racially motivated violence and oppression. It registered a. 581% increase in usage. Então, isso te parece tímido? 581% de aumento no seu uso, né? Isso não é um aumento tímido. Depois, além disso, ele fala que esteve aqui também na lista, né? Então ele fala NBLM como uma das palavras, ou no caso aqui, uma abreviação, certo? Que esteve ali na lista do top 10. Legal? Então essa aqui está incorreta. Letra E. Collins counted about 100,000 uses of the word lockdown in 2020 versus only 4,000 in 2019. Então o Collins contou ali por volta de 100 mil usos da palavra lockdown em 2020. Contra 4 mil em 2019. Olha aqui que eu mostrei para você, tá vendo? Mais de um quarto de milhão. Então, isso aqui é a SpaceX querendo saber se você entende o que é um quarto de milhão, que é 250 mil e não por volta de 100 mil, como ele diz, opa, como ele diz aqui na questão. Legal? Então essa aqui está incorreta por causa disso. Esse número correto é 250 mil usos da palavra. Legal? Ou mais D, né? 250 mil mais, plus. Legal? Tranquilo? Então letra B aqui é o nosso gabarito. Suave? Alguma dúvida aqui ou não? Vamos seguir. Dentro da ideia do texto sobre o lockdown, vamos ver aqui, ó. Lockdown is defined by Collins as the imposition of estrangement restrictions on travel, social interaction, and access to public spaces. Choose another possible definition for lockdown. Então a gente tem que escolher outra definição possível para lockdown. Ou seja, essa é uma questão de que de certa forma mescla a ideia de vocabulário. Com interpretação. Por quê? Porque você precisa entender essa definição como um todo. Como é uma definição ali basicamente de uma linha, isso já, já, já é interpretação, isso já não é mais vocabulário. Né? E ele quer que você basicamente parafraseie, que você entenda o que essa definição quer dizer e encontre uma outra alternativa que diga a mesma coisa. Só que com outras palavras. Então, a imposição. A imposição. Uh... Da, das restrições em viagem, interação social e acesso a espaços públicos, letra A, vamos ver aqui. The ability to do something very dangerous or to face great pain or opposition when necessary. Então, a capacidade de fazer alguma coisa muito perigosa ou de enfrentar grande dor ou oposição quando necessário. Não tem nada a ver com isso. Letra B, a document. Or statement that does not officially represent regular or current government policy. Então, um documento ou uma declaração que não oficialmente representa né, um, uma política governamental comum ou corrente, né, atual. Também não tem nada a ver com isso. Letra C. A section of a large public or private organization, such as a government, business, university, etc. Então, ele fala uma seção, uma seção de uma organização, de uma grande organização pública ou privada, como um governo, um negócio, né? uma empresa, uma universidade, etc. Não, não é nada disso, não é uma seção, é um conceito, né? Letra D. An official order to control the movement of people or vehicles because of a dangerous situation. Então, uma ordem oficial para controlar o movimento de pessoas ou veículos por conta de uma situação perigosa. Perfeito, isso aqui faz total sentido. Legal? Tranquilo? Vamos lá. A common disease that causes a high temperature and small red spots that cover the body. Então, uma doença comum que causa alta temperatura e pequenos pontos vermelhos que cobrem o corpo. Não, isso aqui não tem nada a ver. Primeiro, que lockdown não é uma doença. Lockdown é uma resposta, né? Uma imposição de algo. Não tem nada a ver com doença. Então, por isso aqui a letra D acaba sendo o nosso gabarito. Show! Perfeito. Vamos lá? Então aqui a gente tem outro texto e agora a gente vai avançar mais rapidamente. Eu vou ler de forma corrida e a gente vai fazer para agora você ver como a velocidade aumenta quando a gente quando eu diminuo a parte de explicação e a gente se preocupa mais na execução. Então vamos lá. Primeira coisa que tem que estar atento é o quê? T é, título. Então, The Photography Exercise Book by Bert Crages, Training Your Eye to Shoot Like a Pro. A while ago I was asked if I'd like to have a look at Bert Craig's book. My initial thought was that it would be pretty much be a list of try this exercises. Well, in a way it is, in that you really need to go out and try the exercises, not just read about them. In much the same way that my piano playing won't improve by just buying more books about playing the piano. Try the technical exercises. A desk lamp and an egg really can teach you an enormous amount of, about uh, the realities of lighting, shadows, and reflected light. I've been a pro photographer since 2004, and taking the time to do some of the exercises has been a real benefit. A well written book that is packed with useful images to illustrate the matters at hand. It's nice to see the author didn't fall into the trap of only including perfect photos. You will look at some and think I could do better than that. Good. It's a book for people who want to, to take more photos and increase their satisfaction from doing so. De definitely one want, uh, want to try if you feel you're perhaps clinging to some of the technical aspects of photography as a bit of a safety blanket to avoid the fluffy artsy stuff. Book author info Bert Craigs is a photographer and attorney who is the author of two previous photography books Legal Handbook for Photographers and Heavenly Bodies, the Photographer's Guide. Guide. To astro, uh, Astrophotography. Então, o que, que a gente tem aqui, né? A gente tem esse texto. Você viu aí que a leitura do texto provavelmente durou por volta de um minuto e meio, e isso eu falando, porque se essa leitura ela for é, simplesmente mental, que é o que você vai fazer né? na, na, na hora da prova, enfim, nos seus simulados, no seu estudo, essa leitura tende a ser ainda mais rápida. Legal? Então, esse aqui é o primeiro ponto. A leitura do texto vai te tomar ali por volta de um minuto e pouco, dois minutos no máximo. Show! Aí você entende o que? Que ele está falando aqui sobre sobre um livro. Certo? Já fica claro no título. The Photography Exercise Book by Burt Crages. Então ele está falando aqui que é o, o, o livro de exercício de fotografia de Burt Crages legal e aí ele começa falando sobre o que ele esperava do livro sobre o que o livro acabou sendo para ele de que forma ele acha que o livro é interessante que como que ele acha que você melhor pode aproveitar que benefícios o livro pode trazer depois ele fala bem do livro que é um livro que é, é que é muito bem escrito que traz detalhes ali que são interessantes como não trazer somente fotos perfeitas e tudo mais então assim ele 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 te traz uma noção, uma visão geral do livro e fala de aspectos que ele considera muito bons nesse livro. Legal. Esse é o primeiro ponto. E aí a gente tem depois uma informações ali, né, sobre o autor do livro. E aí ele fala ali o que que é, né? Que ele fala que o Burt Crages é um fotógrafo e um advogado. E ele fala que já escreveu dois outros livros antes. Aí cita o nome dos desses dois outros livros. Legal. Fonte. Fonte aqui. É northlightimages.uk.com, ou seja, um site do Reino Unido. Legal? Então um site britânico. Assim sendo, a gente avança para a nossa questão, e aí essa questão é uma questão que vai exigir de nós somente a ideia central do texto, somente a ideia é, que o texto, tra... qual é o objetivo do texto, por quê? Porque ele pergunta o seguinte, olha, What kind of text is this? Que tipo de texto é esse? Que tipo de texto é esse? Então, basicamente você precisa entender o quê? Qual é o objetivo do livro? O objetivo do livro ou do texto? O objetivo do texto é te passar uma notícia, é te passar uma opinião, é te passar uma receita, é um contrato, é uma autobiografia, o que, que é? Então vamos lá. Uma autobiografia, para ser uma autobiografia, primeiro precisaria falar não de um livro, mas sim da vida de alguém. E esse alguém teria que estar escrevendo sobre a própria vida. Senão seria uma biografia e não uma autobiografia. Legal? Então isso aqui tá fora. Depois, letra B, book review. Opa, é uma revisão de um livro, é um review de um livro? Sim. É uma revisão de um livro. Por quê? Porque a gente vê em todos os detalhes ele descrevendo aspectos sobre esse livro escrito pelo Burke Crages, aspectos que ele julgou interessante, o que ele esperava, o que o, o que o livro de fato oferece, quais os benefícios pode trazer, de que forma pode te beneficiar, de que forma o livro te impacta. Então, isso aqui é um review, é um review de um livro. Legal? Letter é uma carta? Não, para ser uma carta tem que ter outros aspectos. Então, por exemplo, uma carta tem que ter um greeting, né, que ele chamou no início, que é um dear não sei das contas, né, então um querido não sei quem, né, ou, ou no final tem que ter ali um yours respectfully, né, então um respeitosamente, certo, um, um atenciosamente e tem que ser assinada no final, detalhes que a gente não tem aqui. O próprio, a própria estrutura do texto não tem a ver com uma carta e o conteúdo também não, ele não está interessando isso a ninguém, legal? Depois... Recipe, o que é uma recipe? Recipe é uma receita, receita tipo receita de bolo. Para ser uma receita de bolo, você teria que ter lá 200 gramas de farinha, três ovos, não sei quanto de manteiga, certo? E aí você tem então uma receita com os ingredientes e com a, a, as instruções ali de preparo, beleza? E por último a gente tem contract, que seria um contrato. Para você tem para você ter um contrato, você precisa de quê? Primeiro, de um aspecto legal na hora de escrever. Então, uma escrita muito mais formal, uma escrita muito impessoal. Você tem que ter uma divisão de cláusulas, de artigos. Então, você vai ver lá: 1.1, 1.2, 1.2.1, não sei o que, não sei o que, não sei o que, certo? Então, o um contrato, depois no final, tem um, um campo de assinatura. Então, tem uma série de detalhes. Em um contrato que não estão presentes aqui. Isso estou falando de estrutura. Quando você analisa o que foi dito pelo texto, fica mais claro ainda que não tem nada a ver com o contrato. Então, assim, letra B é o nosso gabarito. Percebeu aqui o processo? De boa? Tranquilo? Vamos seguir. Vamos lá. Essa aqui a gente não precisa nem ler o texto. SpaceX 2019. É. The sentence, the tech leader gave some brief thoughts on education, paragraph 1, can be correctly paraphrased in the following terms. Ou seja, o que, que ele está falando aí? Que a sentença pode ser corretamente parafraseada nos seguintes termos. Ou seja, isso aqui é um falso cognato, é um, é um cognato, perdão. Né? Então, parafrasear, o que, que é parafrasear? É você escrever a mesma coisa de outra forma. E aí ele fala, the tech leader... Ou seja, o líder ali de tecnologia nos deu alguns pensamentos breves sobre educação. Legal? Então era um texto lá que falava sobre o CEO da, da Apple, lá, o Tim, Tim Cooks. Né? Então era esse aí o texto. Mas a gente não precisa dele, a gente só precisa de uma alternativa. Que nos dê ali a mesma coisa que aquela frase diz. Então é mais uma questão que é uma mescla de vocabulário com o entendimento do que essa frase quer dizer, ou seja, de interpretação. Legal? Então vamos lá. The Tech Leader created regulations on education. Então ele criou regulamentações, é isso? Não, de forma alguma. Ele só expôs aqui alguns pensamentos dele, né? algumas ideias dele sobre educação. Letra B, the tech leader underestimated education. Ele subestimou a educação. Negativo. Letra C, the tech leader was concerned about private education. Ele estava preocupado sobre a educação privada. Negativo. Também não tem nada a ver com a educação privada. Só diz que ele, uh, só diz que ele dividiu ali, né, que ele compartilhou algumas breves, algumas breves ideias, pensamentos dele sobre educação. Letra D The tech leader has been studying coding. Então fala que ele tem estudado codificação, né, ou seja codar, fazer código, né na parte de TI ali, não Depois, letra E The tech leader stated his opinion about edu education Boa! The tech leader Stated, ele declarou sua opinião sobre educação. Perfeito. Ele nos passou sua, algumas breve, uh, breves ideias sobre educação. Ele uh, declarou sua opinião sobre educação. Legal? Então na letra E está corretamente parafraseado. Show de bola? Tranquilo aqui? Então assim a gente encerra aqui. Esse bloco de interpretação de texto, espero que tenha sido interessante aí para você entender o processo. Saber já conhecer a questão, já conhecer o texto aqui é irrelevante para o nosso intuito. O nosso intuito aqui é que você compreenda o processo envolvido na interpretação, o processo envolvido na leitura, o processo envolvido na resolução de uma questão de interpretação. Legal? Então é isso, a gente se vê no próximo bloco. E aí, galera? Tranquilo? De boa? Galera matando tudo aí. Letra E. Duas bananas e quatro ovos. Pô, tá de saca, né, Cleitinho? Professor, nessa reta final, o senhor tem alguma recomendação de leitura, sabendo que a prova já foi feita? Cara, eu recomendo os, os sites padrão, né? BBC, The Guardian. Esses sites que você está vendo aqui nas, nas fontes dos textos. O maior bizu que você tem é você pegar a fonte dos textos de provas anteriores e usar esses sites para fazer a sua leitura. Beleza? Mestre, qual é o grupo da SPEx do Telegram? Pô, eu não sei. Tem que pedir para o atendimento aí, né? Para o nosso querido Vinícius Mata aí, se ele tiver. Esse link aí para passar pro, pra passar no chat aqui. Eu não tenho esse link, não. Tá? É... Mestre, o melhor mesmo é ir lendo rápido ou não tão rápido, mas com calma. Você tem que ter um limite, prof. lindo, barbudinho. <laughs> é... Você tem que ter, entender qual é o teu limite de velocidade, porque chega num ponto que você atropela tanto que você não entende nada. e também não adianta. Então é ler o mais rápido que você conseguir, desde que você ainda seja capaz de compreender o que você está lendo. Legal? É bizu ler o comando da, que, da questão primeiro e depois o texto? Na SPSEX costuma ser, tá? Por quê? Porque normalmente. A SPEX tem, tem quatro textos e desses quatro textos você normalmente tem uma questão de interpretação para cada um. Cada texto com três questões: uma de interpretação normalmente tem sido isso, tá? Uma de interpretação, uma de vocabulário e uma envolvendo algum conhecimento gramatical. Legal? Então normalmente tem sido isso. Então ler antes a questão na prova especificamente na prova da SPEX pode ser interessante porque já te dá um olhar mais direcionado na hora que você estiver fazendo a leitura, legal? Agora toma cuidado para não tentar resolver a questão antes de ler o texto. Você lê a questão para olhar, para ter um olhar mais direcionado na leitura é uma coisa. Você olhar a questão para tentar matar sem olhar o texto é outra coisa, tá? Então toma cuidado com isso. quando você faz, é, é, quando você faz leituras que são ineficientes, você aumenta demais o teu risco de errar a questão. Então assim, a não sei que você, a prova de inglês, ela normalmente é a última, né? Normalmente não, ela é a última do segundo dia. Então ela vai lá da 45 até a 56 na numeração. Então, quando você chegar na prova de inglês, você já vai ter uma noção bem bem boa da quantidade de tempo que você tem para resolver. Então utilize o tempo, pô. Não queira fazer mais rápido do que você consegue para ganhar algum tempo que talvez você nem precise ganhar. Mate as questões, beleza? É, o senhor pode me dizer o shampoo que hoje está diferenciado. O shampoo foi o seguinte, shampoo anti-caspa para deixar top. Legal? Mestre, sou muito ruim em inglês. Seria bom fazer as provas da AFA anteriores de inglês como treino? Não, cara, não, de forma alguma. Primeiro porque a prova da AFA, ela é uma prova num estilo completamente diferente do da Spex. Tô partindo do princípio que você quer fazer a prova da Spex, tá, Júnior? Então, a, a, o estilo é completamente diferente e o nível de dificuldade da AFA é superior ao nível da Spex. Então você pegar uma prova mais difícil como treino, eu não recomendo, principalmente porque você está dizendo que tem dificuldade com o inglês. Então eu recomendo você fazer o contrário. Pega a prova da ESA, que é mais tranquila, pega a prova da ESA, que é mais tranquila pega a prova é, e CFS não BCT beleza se eu fui bem na prova de não calma aí rapaziada do curso extensivo vai ter acesso vai ter acesso a que jovem não sei o que fazer quando apareceu uma questão de vocabulário mas não conhecemos a palavra você, tudo tudo que você tem aí a seu favor é o uso do contexto é você olhar o contexto e ver o que faz sentido Tirando isso, cara, não tem mais nada para se fazer. Mestre, eu nos simulados estou acertando por volta de 10, 11 questões de inglês. O senhor acha que dá pra ir bem na prep baseado nisso? Com toda certeza. É, se fui bem na prova de inglês da ESA, consigo ir bem na da SpaceX? Shampoo brilho dois, duas vezes, 2.0 o brilho. É... Cara, a prova de inglês da ESA ela é muito diferente da prova da SpaceX. Não é só uma questão de nível, é uma questão de estilo, tá? Então a questão, a, as questões da SpaceX, ela tem um estilo muito diferente da, da prova da ESA. Ter ido na, bem na prova da ESA é um bom sinal, é um bom indicativo, mas não garante que você vai bem na prova da SpaceX, tá? É, vamos lá. Rafael Osso, pois é. Seria bom fazer a prova de inglês primeiro, Júnior. Recomendo que você assista a nossa live de estratégia de prova, tá? Provavelmente serei eu e Ismael fazendo, o que normalmente acontece, tá? Então, é, re, assista a nossa live de estratégia de prova, que deve acontecer lá nos dias que antecedem a prova, ou na quinta ou na sexta-feira, para você montar a sua estratégia bem direitinho para fazer lá a prova. Mestre, sou aluno da mentoria Turbo SPEx do Extensivo. Onde consigo o material da aula? Vou pedir. Eu não eu não disponibilizei isso aqui antecipadamente, tá, Felipe? Mas esse material eu vou vou pedir para disponibilizar lá no Telegram, para galera, tá? Achei a ESA tranquilaça. Pois é, o inglês da ESA é um, é um inglês bem mais de boa que o da SPEx. Ó, o João ali, 47,50 na ESA. João, eu já tinha mandado aí o. O teu nome aí? Manda lá no nosso Vencer coruja lá pra gente contabilizar, cara. Você é nosso aluno? Pô, excelente, cara. Parabéns, parabéns. Qual o nome do podcast do Estratégia? É o pod Militar. Legal. Então vamos seguir. Vamos falar um pouquinho sobre verbos modais agora, tá? Que é um assunto que é, não tem caído nas provas da PrEP, justamente por isso eu acredito que tem uma boa chance aí de cair, de ser cobrado. Legal? Conjunções na PrEP esse ano, é grande a possibilidade? Vou falar de conjunções na outra aula. Hoje não, tá, Esdras? Hoje não, mas eu, eu acho sim. Eu acho uma boa possibilidade. Caiu, acho que apenas uma vez, acho que apenas uma vez aí nos últimos 3, 4 anos, caiu somente uma vez conjunções, Acho que está na hora de cair de novo. Bem como verbos modais. Então vamos que vamos. Vai ter astronomia hoje? Não, hoje não, Rafael. astronomia é só na parte de artigos. Meus astrônomos só comparecem na aula de artigos. Pede para sair 06, raiz. É, então, tem esse também. Que aí é uma série de episódios que esse aí o Ismael fez. É bem legal também. Recomendo que vocês ouçam/assistam. Legal? Vamos lá então. Vou fazer aqui, vou jogar a vinheta e a gente retoma a nossa aula. Vamos lá. Fala, meus queridos! Léo Ponte na área aqui pra gente falar agora um pouquinho de verbos modais. Então, vamos que vamos. Vamos começar explicando o que é um verbo modal, né? O verbo modal, ele é um verbo que tem características que são diferentes dos verbos, entre aspas, comuns, né? Então, você tem algumas categorias de verbos, digamos assim, né? Você tem os verbos ditos comuns você tem o verbo to be que é um verbo à parte é um verbo de estado, ele é um verbo que tem uma conjugação completamente anômala ele é um verbo completamente diferenciado que é usado em estruturas de tempos verbais que é todo diferente né Então esse é o segundo o terceiro é o verbo auxiliar, o verbo auxiliar tem o objetivo basicamente de construir tempos verbais, então você utiliza o verbo auxiliar na ideia de que ele construa um tempo verbal, seja ele presente, passado, futuro, como vários outros, beleza? Só que o verbo auxiliar, né? O verbo auxiliar ele tem por característica não ter um significado. Ou seja, ele está ali como um indicador daquele tempo verbal. Ele em si não tem um significado. Show? Então para para pensar nisso. Quando eu falo assim, é, she didn't study, ela não estudou. Qual é o significado do did no did not? Ele não tem um significado. Ele está ali para indicar que esse study que está aqui é passado. Então, ela não estudou. Esse did não significa nada do ponto de vista semântico, tá? Ele é ali um marcador do tempo verbal. O modal não. O modal ele tem um significado. Então, ele vai atuar como um verbo auxiliar em muitos aspectos. Então, ele vai atuar junto com o verbo principal, certo? Ele vai Atuar sendo ele negado nas negativas, como acontece com o verbo auxiliar, ele vai atuar sendo ele invertido nas interrogativas, como acontece com o verbo auxiliar, porém, porém o verbo modal ele tem uma diferença, ele tem um significado. Ele tem uma ideia própria, ele expressa uma ideia junto com ele. Ele não está ali somente como um marcador, ele não está ali somente para definir um tempo verbal, ele não está ali para isso, ele está ali para expressar uma ideia. Na estrutura da frase, estruturalmente, ele é usado de forma muito parecida com o um auxiliar, mas na semântica, não na semântica ele tem uma significação própria então basicamente é essa a ideia de um verbo modal legal opa volta para o slide então os verbos modais eles possuem características próprias que são diferentes dos demais verbos eles são muito usados para quê para complementar o sentido do verbo principal ou seja ele ele vai trabalhar como uma espécie de verbo auxiliar, só que ele é usado para expressar ideias. Algumas das ideias que eles podem expressar são possibilidade, desejo, dedução, obrigação, proibição, capacidade, vontade, entre outras. Nas afirmativas, você simplesmente usa o verbo modal antes do verbo principal, sem. Mistério nenhum. Nas negativas, você acrescenta o NOT após o verbo modal. Ou seja, na hora de negar uma frase que tem o um verbo modal, você nega o modal. Na hora de negar uma frase que tem um auxiliar, você nega o auxiliar. Na hora de negar uma frase que tem o um verbo to be, você nega o verbo to be. Legal? Então o modal, nesse sentido, ele atua de forma muito parecida com um auxiliar. Show? Nas interrogativas, o verbo modal vem antes do sujeito, ou seja, caracterizando a inversão necessária que vai designar as frases interrogativas na língua inglesa. Mais uma vez, mais uma vez, ele traz ali né, uma característica de verbo auxiliar, ou seja, fazendo esse papel. A diferença é que ele muda, ele modifica a ideia da frase, ele expressa uma ideia própria dele dentro da frase, beleza? Ele não está ali só para fazer, fazer uma marcação, ele não está ali só de, de, de enfeite. Show? Vamos começar falando sobre o verbo modal can, que é aquele mais conhecido, aquele que mais cai em provas, aquele né, mais cobrado de todos os tempos das galáxias nas provas. É, é o verbo modal can. E o verbo modal can basicamente ele tem algumas possíveis significações, né? O verbo modal can ele tá ali para indicar basicamente três coisas. Ou ele vai indicar que você pode fazer alguma coisa, ele vai indicar permissão. Ou ele vai indicar possibilidade. Ou ele vai indicar capacidade/barra habilidade, né? Então é uma dessas três possibilidades de uso aí do verbo modal can. Legal? Agora, vamos para os exemplos para a gente entender isso aqui melhor. You can watch TV sem contexto fica difícil. Mas você pode entender também o seguinte: imagina que você tem 7 anos de idade, você quer ver aquele desenhozinho, ou você é igual ao meu filho, tem 4 anos, e ele fala, Papai, eu posso assistir o desenho? E aí eu falo para ele, Yes, you can watch TV sim você pode assistir TV o que, que eu estou fazendo eu estou dando permissão para ele então esse can aqui é dar permissão por outro lado imagina que a minha resposta fosse no you can't watch TV se a minha resposta fosse can't ou cannot beleza que é uma outra possibilidade da negativa do verbo modal can então eu estaria dando para ele o que é uma Proibição, eu estaria proibindo, eu estaria proibindo ele de assistir televisão. Legal? Tranquilo? Depois, this can happen to anyone. Então imagina, né, que você estudou a beça e tal e aí, é, eventualmente você não foi bem numa prova e aí pô, isso, isso é algo que as pessoas passam por isso, né? Isso é relativamente comum até. Então alguém pode virar para você e falar assim. This can happen to anyone. Ou seja, pode acontecer com qualquer um. Isso é uma possibilidade. As pessoas estão sujeitas a isso. Você pode estudar, você pode se dedicar e eventualmente por algum motivo não ir bem na prova. Ou a prova não veio para você, ou você estava passando mal no dia, estava com piriri, não era seu dia. Né? As coisas infelizmente acontecem. Então aqui a gente está expressando possibilidade. Agora, se eu, se eu Falo assim: This can't happen to anyone. Isso não pode acontecer com qualquer um. Então, daqui eu não estou tratando mais de possibilidade, mas sim de uma impossibilidade. Impossibilidade. Legal? Então, eu estou querendo dizer que é impossível que isso aconteça com qualquer um. Legal? De boa? Show? Então vamos lá. Aí daqui a pouco eu vou falar com vocês sobre relação de sinônimo. Conforme a gente for apresentando outros verbos modais, aí eu vou falando para você é, quais verbos modais são parecidos com outro podem ser usados como sinônimos. Tá? Mas vamos lá. Terceiro exemplo, we can speak portuguese, we can speak portuguese, então nós conseguimos, nós sabemos falar português, nós temos a capacidade de falar português, legal? Então, isso aqui expressa o quê? Habilidade barra capacidade, já que a fala, a linguística, ela é uma habilidade adquirida, ela é uma capacidade desenvolvida, certo? Então, aqui... Eu estou falando de habilidade, capacidade. Se nós falamos can't, por exemplo, we can't speak Portuguese. Então, aqui eu estou falando sobre uma incapacidade. Incapacidade. Show de bola. Tranquilo. Vamos seguir aqui, então. Dito isso, a gente entendeu os usos do verbo modal can. Lembrando, tá, que na interrogativa o verbo modal can pode ser usado para fazer pedidos também. Então eu posso falar assim, ó, can you help me? Você pode me ajudar, tá? Nesse caso aqui está sendo usado como um pedido. Mas não é um pedido educado, tá? Não é um pedido que você gostaria de ouvir de uma outra pessoa, por exemplo, né? Então já vamos falar disso. Vamos lá, vamos seguir. Vamos falar do verbo modal could. E o verbo modal could acaba ficando bem mais fácil. Por quê? Porque o verbo modal could ele é basicamente o passado do verbo modal can. Então vamos lá. Quando eu uso can no sentido de permissão, possibilidade ou capacidade, e eu quero usar isso no passado. Ao invés de usar can, eu uso could. É o passado do verbo modal can. Por outro lado, o could, ele também pode ser usado para fazer pedidos, assim como o can, nesse último exemplo aqui que eu dei. Qual é a diferença? A diferença é que o pedido com o could ele é um pedido que você, digamos assim, gostaria de ouvir, né? Então você gostaria que alguém que está te pedindo ajuda te pedisse usando could, porque é educado, é tipo você poderia me ajudar, né? É um pedido mais mais, é, é, mais educado, mais, é, enfim, mais polido, né? Não é um pedido, pode me ajudar aí, irmão? Certo? Então é essa a ideia. Então é mais ou menos isso. O could no sentido de pedido ele é mais adequado que o can. Mas o could, como eu já disse, ele é o passado do can. Mas nesse caso específico de pedidos, o could não é passado do can. O could está no presente. É você poderia fazer isso para mim? Você poderia me ajudar? Legal. Então presta atenção nisso. O could quando Usado para fazer pedidos, requisições, ele não está no passado. Ele só está no passado quando ele indica possibilidade, permissão ou capacidade. Legal? Então vamos lá para os exemplos. I could see they were coming. Então eu podia ver que eles estavam vindo. Estou fazendo algum pedido? Não? Aqui, não. Eu estou dizendo o seguinte: eu conseguia, eu era capaz de ver que eles estavam vindo. Depois, could you bring me some water, please? Você. É, é, poderia me trazer água, por favor? Então, esse could aqui, sendo usado no sentido de, uma, de um pedido, perfeito? No sentido de um pedido. Aqui isso é passado? Não, aqui isso é presente. Legal? We could smell gas inside of the room. Então nós podíamos sentir o cheiro de gás dentro do quarto. Mais uma vez aqui, expressando capacidade, né? Nós conseguimos. Nós tínhamos a capacidade de sentir o cheiro de gás dentro da sala, beleza? Sendo usado no passado. I was late, so I couldn't reach the bus. Então eu estava atrasado. Então eu não consegui alcançar o um ônibus. Eu não pude, eu não tive a capacidade de alcançar o um ônibus porque eu estava atrasado. Legal? Tranquilo? Show de bola aqui? Suave? Então é isso. Ah... Vamos ver aqui. O que mais? Próximo. Verbos modais may e might. Verbos modais may e might. Então vamos começar a falar aqui deles. Os verbos modais may e might eles podem ser usados de duas formas basicamente, tá? Basicamente. Mas uma delas é a que você vai enxergar aqui nas questões. Então o may e o might eles são usados basicamente para expressar possibilidade, possibilidade. De. Show? E aí, além disso, a gente pode usar o meio mais para fazer perguntas também, para fazer pedidos. Então, eu posso falar assim: May I help you? Eu posso te ajudar? É uma maneira também gentil de oferecer ajuda. May I help you? Beleza? Tranquilo? Então, é. É uma forma de se utilizar, mas em geral não é o que aparece nas provas. O que aparece nas provas, de forma geral, é o uso do meio e do might expressando possibilidade. E não numa pergunta, fazendo ali um pedido ou uma pergunta é, de forma também polida. Legal? Então vamos lá falar da possibilidade. Basicamente, a gente vai ter isso aqui: ó. It may happen ou it might happen. Então, quando a gente fala it may happen, é isso pode acontecer, it might happen, isso pode acontecer. Você vai observar que o may e o might, eles podem ser usados de forma intercambiável. Intercambiável, para quem não está ligado, é aquilo que você pode trocar um pelo outro e o outro pelo um. Legal? Então, onde eu tenho may, eu posso usar might, onde eu tenho might, eu posso usar may. Legal? Então, é essa a ideia. Isso pode acontecer, há a possibilidade. It may not happen, it might not happen. Aqui você tem uma diferença grande do can, porque você viu que o can, ele pode ser usado para expressar a possibilidade também. Só que você também viu que quando eu jogo o can na negativa, vou até voltar aqui para te mostrar, quando eu jogo o can na negativa indicando possibilidade e eu nego ele aqui, ele vira o que? Impossibilidade. Certo? Ele vira impossibilidade. Já aqui, olha a diferença. It may not happen. Isso pode não acontecer. Então, quando eu falo, quando eu falo it cannot ou it can't happen, eu estou dizendo isso não pode acontecer. Quando eu falo it may not happen, eu estou falando isso pode não acontecer. Ou seja, é possível que não aconteça. Então perceba que mesmo quando eu tô na negativa, ele continua expressando possibilidade e não impossibilidade como é Legal? Então pega-se esse detalhezinho aí que isso aí pode ser importante, tá? Então May e might indicam possibilidade, mesmo na negativa. Na negativa ele não vira impossibilidade. Ele continua indicando possibilidade. Legal? Vamos lá. May it happen ou might it happen? Isso pode acontecer? É possível que isso aconteça? Agora, a gente já viu o uso, a gente já viu o uso aqui é, numa frase mais simples. Agora vamos elaborar um pouquinho mais. He may have the information. Ele pode ter a informação. He might have the information. Ele pode ter a informação. Na negativa, he may not have the information. He might not have the information. Ou seja, ele pode não ter a informação. E se fosse can't? Aqui, se fosse can't, seria ele não pode. Ele não pode ter a informação. Legal? Essa é a diferença. É impossível que ele tenha a informação. Aqui não. Aqui eu estabeleço uma possibilidade no meio e no might. É possível que ele não tenha essa informação. Legal? Vamos seguir. May he have the information ou might he have the information? Ele pode ter a informação? É possível que ele tenha essa informação? E aí a gente viu que isso, né, foi usado aí. Esses exemplos são usados para mostrar o uso do meio e do might no presente. Então a gente já viu can e o could, que são diferentões, digamos assim, são os mais usados, e a partir de agora os modais que a gente vê, incluindo o may e o might, eles têm, digamos assim, um padrão para você usar ele no passado, porque o can, o passado dele é could. Legal? Agora, e o meio might, como é o passado? Basta você fazer o seguinte: você adicionar o auxiliar have. Mestre, sempre o have ou eu vou usar o has de vez em quando? Não, sempre o have, tá? Depois do verbo modal, seguido do verbo principal no particípio. Então é sempre o verbo modal mais o auxiliar have mais o verbo principal no particípio. Então olha aqui: He may have forgotten his keys at work. He may have forgotten his keys at work. Ele pode ter esquecido suas chaves no trabalho. Então observe a estrutura: He may, verbo modal mais have, mais o verbo principal no particípio. Verbo to forget é um verbo irregular no particípio fica forgotten he may have forgotten his keys at work depois na negativa he may not porque não muda o fato de ter ido para o passado não muda o fato de que na hora que você vai fazer a negativa você nega quem você nega o modal então he may have he may not have he may not have forgotten his keys at work depois may he have forgotten his keys at work o meia é que vai lá na frente do sujeito. She might have gone away. Então, mais uma vez, might mais o auxiliar have mais o verbo to go no particípio. gone também é um verbo irregular. She might not have gone away. Então, ela pode não ter ido embora. Depois, might she have gone away? Ela pode ter ido embora. É possível que ela tenha ido embora. Legal. Então, assim, a gente fecha aqui a ideia dos verbos modais may, might e a partir dos próximos aí você já vai ver que essa estrutura de passado vai se repetir. Então, vamos lá. Verbo modal must. O verbo modal must ele é usado basicamente para duas coisas. Ele é usado para indicar obrigação ou para indicar dedução. Legal? E o, e o passado do verbo modal must é igual ao do meio do might, ou seja, must mais o auxiliar have mais o verbo principal no particípio. Legal? Então, vamos lá. O pass ah, a negativa é must not ou você tem uma contração aqui, ó, mustn't. Legal? É interessante também dizer que aqui no might você tem o mightn't. Por mais esquisito que pareça, você tem isso aqui, mightn't. Show, de boa. Então, vamos lá. É, he must pay the bills. Ele precisa pagar as contas. Então, quando você fala he must pay the bills, você está falando de que, de uma obrigação, de uma obrigação que é uma obrigação firme, digamos assim, que é uma obrigação pesada, né? Afinal de contas, você precisa pagar as contas. Se você não pagar a conta de luz, você fica sem luz. Se você não pagar a conta de água, você fica sem água. Se você não pagar o aluguel, você é despejado, né? Então, são é, contas é uma obrigação pesada. Né? A gente vai ver verbos modais na sequência que podem indicar o que a gente chama de obrigação leve, show. Mas o must ele indica obrigação e nessa situação a gente pode substituí-lo pelo have to. No presente ou pelo had to no passado. Então, olha aqui, she must have just gotten here. Então, isso aqui é o que? Isso é passado, mas ao mesmo tempo que é passado, ao mesmo tempo que é passado, isso aqui é uma dedução, isso aqui não é uma obrigação leve. Então, vê lá, must, depois o auxiliar have, depois o verbo principal no particípio, o verbo to get, gotten, depois de, e depois disso você entende todo o significado. Ela deve ter acabado de chegar. Legal? Então aqui eu estou fazendo uma dedução. Eu estou deduzindo que isso acabou de acontecer. Show? Depois, you mustn't cross. The red light, ou seja, você não pode. Você está proibido de cruzar o sinal vermelho. E aí nesse sentido, né, de quando a gente expressa a proibição, aqui a gente poderia ter um sinônimo: o can't. You can't cross the red light, ou seja, você é proibido de cruzar o sinal vermelho. Legal? Então, na afirmativa, indicando obrigação, você pode substituir pelo have to. Na negativa, você pode substituir pelo can't. Agora, na negativa, eu posso substituir pelo don't. Have to? Posso substituir por isso aqui? Não. Por quê? Porque quando eu falo. Have to é você tem que fazer alguma coisa, estou expressando obrigação. Quando eu falo don't have to, eu estou dizendo o que? Você não tem que. Quando eu digo que você não tem que fazer alguma coisa, eu estou dizendo que você não é obrigado, ou seja, que aquilo é opcional. Eu estou dizendo para você que não existe a obrigação, que é muito diferente de uma proibição. Beleza? Então. Quando eu falo é, have to tem que, don't have to não tem que, não precisa. Legal? Então precisa, não precisa. Must tem que, precisa, é obrigado. Mustn't é proibido. Must é obrigado. Mustn't é proibido. Have to é obrigado. Don't have to não precisa. Legal? De boa? Então é isso aqui. Agora, must I study to pass the test? Aqui ele está sendo usado para quê? Para perguntar se é obrigatório, ou seja, para indagar a obrigatoriedade de algo. Então eu preciso, é realmente necessário, é realmente indispensável, compulsório, obrigatório que eu estude para passar nessa prova? Legal? Então esse é o ponto aqui. Show? Tranquilo aí o must? Vamos seguir. Vamos para o should. E should na negativa é shouldn't ou should not. No passado, mesmo esquema dos outros. Should mais auxiliar have mais verbo principal no particípio. Beleza? Então, should have mais o um verbo principal no particípio. Legal? E o should ele indica o quê? Basicamente, o should ele vai indicar um, uma, um aconselhamento. Beleza? Ah, uma expectativa, show, pode indicar uma expectativa ou ainda uma obrigação leve. Então, aconselhamento, expectativa ou obrigação leve, que é uma obrigação diferente lá da obrigação do must. Legal? Que a obrigação do must é pagar conta, é pagar multa, é comparecer numa, numa é, sei lá, numa corte judicial. Isso é obrigação pesada. Certo? O que é uma obrigação leve? Obrigação leve é você ir numa consulta com o médico que você marcou. Qual é a consequência se você não for? É uma consequência leve. É o médico ficar chateado com você, mas não tem nenhuma grande consequência. Certo? Então, basicamente, é essa a ideia. Então, vamos lá. You should lose weight. Quando você fala you should lose weight, você está preocupado com a saúde da pessoa. Então, você diz que ela deveria perder peso como uma espécie de quê? De aconselhamento. Então, aqui o sentido de aconselhamento. Depois... He should go to his doctor appointment. Ele deveria ir à sua consulta médica, certo? Então aqui indica o que? Uma obrigação leve. Ele, deve ir, ele deveria ir à consulta médica que ele marcou. Certo? Porque se ele marcou, o médico está esperando por ele lá. Não é de bom tom né? não comparecer. Legal? Depois, this should be my last appointment with this doctor. Então, essa. Deve ser minha última consulta com esse médico, legal? Então, aqui nesse caso a gente está falando de que de uma expectativa. Eu sempre dou o exemplo assim: imagina que você vai no médico, você está com uma verruga no nariz. E aí o médico fala assim: olha, para resolver seu caso aqui a gente precisa de três consultas, tá? É, então, em três consultas eu tiro essa verruga de seu nariz e ela nunca mais aparece. Você fala: beleza. Então você vai na primeira consulta, você vai na segunda consulta. No momento de ir na terceira consulta, o que, que você pensa? Esta deve ser minha última consulta. Por quê? Porque você criou essa expectativa de que em três consultas seu problema estaria resolvido. Porque esse foi o combinado. Então é justo e é normal que você crie essa expectativa. Esta deve ser minha última consulta com esse médico. Legal? Então é essa a ideia. Depois, she has a headache. Should she go to the doctor? Então, ela, ela está com dor de cabeça. Ela deveria ir ao médico. Então, você percebe aí o should sendo usado no sentido de aconselhamento, mas não oferecendo conselho, mas sim pedindo um conselho. O que, que você acha? Ela deveria ir ao médico? Certo? Então, eu estou pedindo o que para você? Aconselhamento. O que, que você acha? Qual é a sua opinião? Qual é o seu conselho para ela? Show? Perfeito? Então, dos principais verbos modais são esses. E eu queria também dizer para você que o should muitas vezes ele vai ser aqui usado, podendo ser substituído pelo ought to. Beleza? No sentido de aconselhamento: aconselhamento. somente esse mestre não no sentido de obrigação obrigações obrigações uh, leves também no sentido de expectativa não tá então o ought também sendo usado nesse sentido legal tranquilo então era isso vamos ver aqui as questões especie que não tem cobrado isso recentemente então eu trouxe questões aqui uh, principalmente da EAr vamos lá CFS e demais especialidades 2022 então você tem a tirinha e ele pergunta o seguinte the modal verb can't represents the idea of então o verbo modal can't representa a ideia de quê vamos ver ali o texto né it feels like I've been inside forever I can't go to the movie theater or pizza parlor I miss my classmates and Frank spend uh, in her family spent two years in an attic. Yeah, I expected that blank look and no comment. Então, ele fala ali, ó, parece que eu estou dentro de casa para sempre, né? Parece que eu estive dentro de casa para sempre, né? Por todo o sempre. Eu não posso ir. I can't go. Eu não posso ir ao cinema e nem à pizzaria. Eu sinto falta dos meus colegas de turma. E aí o pai fala que a Anne Frank, ela junto com a família dela passaram dois anos em um, isso aqui é um sótão, tá? Aquela parte superior da casa ali que fica embaixo do telhado. E aí ele fala, ah, sim, eu esperava esse olhar vazio e nenhum comentário. E aí o menino percebe que a reclamação dele, que aquilo que ele está reclamando, na verdade, é muito pouco perto do que a Anne Frank passou. Legal? E esse can't aí, que é o objetivo da questão? Eu não posso ir, ou seja, eu não tenho a permissão, eu sou proibido de ir. Isso aqui foi feito dentro de um contexto de que, Dentro de um contexto da pandemia, olha aqui, ó, 2020, tá? Então, olha, eu não posso ir. E esse can't ele representa que ideia? Ideia de proibição, com toda certeza, né? Ele teve a proibição, can't go. Aí ele poderia usar, por exemplo, ele poderia vir na questão falando assim: esse can't pode ser substituído pelo que? Poderia? Poderia ser substituído pelo que então? Pelo must, not ou mustn't. Legal? obrigação não obrigação não tem nada a ver com isso depois future futuro nada a ver advice aconselhamento conselho não aqui ó opa aqui nossa resposta alternativa A de água tranquilidade total vamos seguir vamos lá mais uma aqui da EAr agora BCT in the sentence at some point If you want to tell a story about Paris, you have to choose an angle. The words have to could be substituted by. Então, o que ele está falando aí? Em algum momento, se você quer contar uma história sobre Paris, você precisa escolher um ângulo. Have to. Você precisa. Você precisa. Beleza? Você tem que. Tem que. Isso aqui indica o que é para nós? Indica obrigação. Você é obrigado a escolher um ângulo em algum momento. Obrigado, não. Obrigação. Você é obrigado. Ele indica obrigação. Legal? Então, esse aqui é o ponto. E aí, você pode substituir pelo can. Can indica obrigação? Não. Você pode substituir pelo must? Com toda certeza. Por quê? Porque must indica obrigação. Could, could é o passado de can, não faz sentido. Should indicar aconselhamento ou uma obrigação leve. Perceba que tem uma diferença da obrigação leve da obrigação de fato, né? Então o should aqui é uma obrigação leve, não o should aqui te indicaria que tipo assim, ah, seria de bom tom que você escolhesse um ângulo, mas não é esse o ponto. O ponto é, você precisa, você tem que escolher um ângulo, senão a história não sai. Então isso aqui é uma obrigação Pesada. Se não a história não acontece, senão não sai. Legal? Então por isso não pode ser o should, tem que ser o must. Legal? Então aqui ó, letra B, must, é o nosso gabarito. De boa? As questões de verbo modal elas não são tão difíceis. O que, o que tem é você tem que entender as nuances de uso dos verbos modais. Entendendo isso, você não tem dificuldade. Vamos seguir. Vamos lá, mais uma tirinha aí. Essa do Garfield, e aí ele fala o seguinte: The use of might in the comic strip implies the idea of. Então o uso do might. O uso do might na tirinha implica a ideia de que. Então vamos lá, eu vou ler pra você, porque tá pequeno demais, até pra mim tá difícil de ler aqui, ó. I'm afraid I might not. O might tá aqui. I'm afraid I might not be good enough for Liz. Ha ha ha, come on, John. Might. Ou seja, o que, que ele está falando aí na tirinha? Né? Ele está dizendo, eu receio, I'm afraid, eu tô com medo, mas isso não é medo, medo de fato. É tipo, eu receio que eu possa, I might not. Lembra que mesmo na negativa might indica a possibilidade? Então, I might not. É possível. Eu receio que seja possível que eu não seja bom o suficiente para ler. E aí o Garfield ri da cara dele e fala: ah, "Vamos lá, né, John? Come on. Pelo amor de Deus." Né? Então, might é possível na cabeça dele é o quê? É óbvio que você não é bom o suficiente para Alice Legal? Então esse might aqui, ele indica o quê? A possibilidade. É, eu receio que eu posso não ser bom o suficiente para Alice. Indica ability, negativo. Ability é capacidade. Indica necessity, necessidade, não. Possibility, sim. Recommendation, não. Não indica recomendação, indica possibilidade. Perfeito? De boa, gabarito letra C. Assim, a gente vai encerrando aqui esse bloco sobre verbos modais. Show? Então a gente se vê no próximo bloco. Aquele abraço. Fui. E aí, meus queridos? Fala, Flávio, tamo junto. Até que horas a aula hoje? Até a hora que for, Samuel. Como diria o desenho lá do, da Peppa, lá do meu filho, vai demorar o tempo que for necessário. Beleza? É... Ought to igual a should, então, tem que ter um certo cuidado com essa afirmação, tá, Wagner? Na, na maioria dos casos, sim, beleza? Mas nem sempre, tá? Porque o should, por exemplo, ele pode dar uma noção de expectativa que o ought to não dá, tá? Então, fica ligado nisso aí. O can't como proibição, ele seria sinônimo de mustn't? Sim, Luciano. Mastigado com sucesso, perfeito. É, Felipe Gabriel Fala mestrão, quanto tempo, tamo junto Felipe, olha os tempos de CNPK Pô, excelente hein, excelente Top de linha Vamos lá Mais alguma dúvida Aí cara, eu sei que teve dúvida Que alguém perguntou aí, mas Agora eu não lembro mais Eu tô sem aqui o controle ah, Deixa eu ver se eu acho aqui no celular Talvez eu encontre aqui Mestre, se aparecer meio e Might nas opções de uma questão, dará uma impossibilidade de gabarito? Cara, deixa eu te falar o seguinte, Arthur. Vamos lá, tem uma nuance, tem uma nuance, tá, de, de diferença entre os dois. Mas, honestamente, do fundo do coração, eu duvido muito que a banca vá trabalhar isso, tá? Eu duvido muito que a banca vá trabalhar isso. É, isso é uma nuance, sim, é o rodapé do rodapé, tá? Eu realmente não acredito que a banca vai trabalhar isso, então não vai aparecer May e Might nas alternativas, tá? Nunca vi isso acontecer, nunca vi nenhuma prova de nenhuma escola militar trazendo isso, beleza? Não acredito que, que a PrEP vai trabalhar isso. Acho que era essa a pergunta. Ah, o Leon, pô, ainda tentei, Leon, mas não consegui encaixar, cara, a tua pergunta aqui, vamos lá. É, se eu colocasse o give no lugar do bring, afeta, afetaria a estrutura no segundo exemplo? É, não, tá? Só que, assim, é, o give, ele dá uma ideia de dar no sentido de, de doar, tá? O garçom, ele não tá te doando nada. Então, do ponto de vista estrutural, não mudaria nada, tá, Leon? Mas do ponto de vista semântico, não é legal, não é a mesma coisa. Tá? Então, se você chega para o garçom e fala give me some water, não é bacana, é melhor bring, né? É tipo me trazer água, porque me dar água, é, ele tá te vendendo água, né? Na real, ele não tá te dando. Então, apesar de estruturalmente não trazer nenhum prejuízo, semanticamente não é, não é usado não, beleza? É... menino tem 5 anos já é fluente em duas línguas. Então, cara, ele eu, eu até falo um pouco de inglês com ele sim, mas ele não não curte tanto assim não. E ele é e ele é americano, ele nasceu nos Estados Unidos, mas não gosta muito não, ele dá, dá uma chiada Para falar inglês, tem preguiça. Mas ele sabe bastante coisa. Beleza? É isso aí, gente. Vamos avançar agora aqui. Pra gente falar de tempos verbais. Vamos que vamos? Senão a gente não vai ter tempo aqui de passar. Não queria falar nada não, mas essa aula tá uma delícia. Top, reflay. Tamo junto. Vamos que vamos, gente? Vai passar no IME com 10. Porra, pensou? É isso aí, gente. Vamos lá, vamos que vamos. Vou jogar aqui a vinheta e a gente dá continuidade. Vambora. Vamos lá. Tudo bem, meus queridos? Vamos seguir aqui agora com a nossa aula falando sobre tempos verbais. Então já falamos de verbos modais, agora é a hora de falar de tempos verbais. Então vamos começar falando aqui do Present Simple. É o tempo verbal mais simples, né? Ele é o equivalente ali ao presente do indicativo na nossa língua. É o primeiro a ser estudado, é o mais é, é importante ali de você saber de cara, porque sem ele todo o resto fica bem difícil, né? Então ele, como eu já disse, ele é o equivalente ali ao, ao, ao presente do indicativo, né? Da língua portuguesa. E ele é usado para descrever coisas que são fatos, é, que são imutáveis, que são atemporais. a vinheta nem nada. Apertei a vinheta. Então foi. Só que pro YouTube Agora vai, hein? Vamos que vamos? Olha lá, a banca viu que o Leozão tava dando a prova, derrubou a live. <laughs> vamos lá, vamos lá, a gente vai aí, apesar das intempéries. O estagiário tropeçou no cabo aqui, deu ruim, beleza? Mas estamos de volta aí. Vamos lá? Então vamos lá, tava no início, pô. Pelo menos isso, né? Da outra vez também deu, deu um ruimzinho aí no início, mas também tava no iniciozinho da explicação. Voltei, então vamos lá, vou voltar de novo, fazer essa introdução aí do do present simple e a gente avança. Legal? Então vamos lá. Fala meus queridos, Léo Pontes aqui agora para a gente falar um pouquinho de tempos verbais. Então vamos lá começar pelo present simple, que é o tempo verbal mais simples, o inicial aí de todos, né? Na língua inglesa é o equivalente ao nosso presente do indicativo. É aquele tempo verbal que é o primeiro que você aprende. Sem ele fica difícil você é, é, aprender todo o resto, né? Então ele, como eu já disse, é o equivalente ali ao presente do indicativo na nossa língua. E ele é utilizado basicamente para falar de fatos. Que, que não muda, né? Fatos que são atemporais, fatos que são imutáveis, ou até mesmo de fatos que são verdadeiros e que fazem sentido naquele momento da afirmação. Ainda que ele deixe de fazer sentido depois. Então, se eu falo assim, é, sei lá, essa água está gelada que está dentro da, da, da caneca. Isso é um fato que é verdadeiro no momento em que se fala. Daqui a uma hora, essa água vai ter esquentado, então já não vai mais ser verdadeiro. Mas isso não torna o meu uso do, do Present Simple incorreto. Por quê? Porque no momento em que eu falei, fazia sentido dizer isso. Legal? Então, esse é o ponto aqui de uso do Present Simple. Então, vamos lá para a gente entender. Ah, outro que eu quero falar com vocês: outra coisa que é muito importante, né, que não tá escrito aqui do uso do present simple, é o hábito. Ele é muito utilizado para indicar hábito. Então vou escrever aqui, ó, hábitos. Hábitos. Então esse aqui é um uso muito importante do present simple também. Legal? Então vamos lá. People need to eat in order to survive. Então as pessoas as pessoas precisam comer para sobreviver. Legal? Então isso aqui é um fato que é atemporal, é um fato que é imutável, né? As pessoas precisam se alimentar para que possam sobreviver. Em toda a história da vida humana nunca teve ninguém que não precisava comer, né, se alimentar para sobreviver. Beleza? Depois dogs bark. Ou seja, os cachorros latem. Isso aqui é um fato também que é atemporal, é um fato que é imutável. Os cachorros o som que eles emitem é um latido, é o bark. Legal, então por isso aqui a gente utiliza o present simple. Outra coisa, technology grows day after day. A tecnologia cresce dia após dia. Quando eu digo que a tecnologia cresce dia após dia eu não estou querendo dizer com isso que isso é um fato atemporal, que isso é um fato imutável. Eu estou querendo dizer com isso que isso é verdadeiro no momento em que eu falo. Daqui a 10 anos, pode ser que a tecnologia não avance num ritmo tão acelerado em relação ao que avança hoje. Mas isso não muda o fato de que hoje é verdadeiro. Né? O fato de que a tecnologia cresce muito rapidamente, de que ela cresce dia após dia. Legal? Então, outro exemplo aqui que eu tenho para os hábitos é, por exemplo, aqui, ó, John John runs every day. O John corre todos os dias. Legal? Isso é o quê? Isso é um hábito. E aqui você já consegue perceber né, que nas primeiras duas frases a gente tem um tipo de conjugação do presente simples e nas duas últimas frases a gente tem outro tipo de conjugação. Por quê? Porque aqui eu pego o verbo to grow e adiciono um S ao final, grows. E aqui eu pego o verbo to opa. to run. E adiciono um S depois dele também. Então, o que, que é isso? Isso mostra para nós que quando a gente tem a conjugação no present simple, quando a gente tem a conjugação na terceira pessoa do singular, a gente acrescenta esse Szinho aí, esse sufixozinho, beleza? Esse é o, é o ponto aqui da conjugação do presente simples. E para todos os outros, mestre, que não são terceira pessoa do singular, para todos os outros a gente usa o que a gente chama de forma base do verbo. O que, que é forma base do verbo? Forma base do verbo é eu pegar esse to grow aqui, que é o infinitivo, e tirar o to, eu fico só com grow. Eu tirar esse to run e tirar o to, eu fico só com run. Legal? Então. O presente do indicativo, a conjugação dele é a forma base do verbo. E na terceira pessoa do singular você adiciona ali um sufixozinho S ou ES a essa forma base do verbo. Legal? Base form é forma base. Então vamos lá, ó, nosso quadrinho aqui mostrando essa, essa conjugação do verbo to study. To study. Então, olha só, forma base, I study, you study, we study, you study, they study. Terceira pessoa do singular, que é composto por he, she ou it. Eu acrescento aqui, ó, o meu sufixo. Studies. Legal? No presente do indicativo, no presente do indicativo, o que, que a gente tem? A gente tem o uso do auxiliar do, o verbo auxiliar do. Só que. Então, quando a gente vai jogar na negativa ou na interrogativa, a gente utiliza esse auxiliar. Na afirmativa, a gente conjuga o verbo. Ou forma a base ou adiciona o sufixo em s ou s. Legal? Na interrogativa e na negativa, a gente usa o auxiliar. Quem é o auxiliar? O auxiliar é do. Ah, o mestre, o auxiliar é do e does? Não, na verdade, o auxiliar é só do. Porque você vai ver o quê? Que o does nada mais é que o do. Conjugado na terceira pessoa do singular. Então eu pego o do e acrescento aqui o sufixozinho é s. Beleza? Tranquilo? Então o das nada mais é do que isso. Então na terceira pessoa do singular eu vou usar o sufixo, ad, o sufixo no, no auxiliar, para adicionar né, a forma base do verbo auxiliar e assim fazer a conjugação correta da terceira pessoa do singular. Dito isso, você compreende o seguinte: eu já fiz a demarcação da terceira pessoa do singular no auxiliar. Então, quando eu uso "does", concorda comigo que eu já demarquei esse sufixozinho? Se eu já demarquei, eu não preciso mais demarcar no verbo principal. O verbo principal ele volta para a forma base. Beleza? Inglês é uma língua onde você não tem duplicidade das coisas. Você não tem dupla negativa. Beleza? Então, eu não quero que ninguém saiba disso. Não e ninguém na, na, no inglês não entram na mesma frase. Porque configura uma dupla negativa. Legal? Então. No inglês a gente não faz as coisas em duplicidade. Se você já demarcou a conjugação da terceira pessoa do singular no auxiliar, porque você usou does ou doesn't, legal? Então você não vai fazer isso de novo no verbo principal, porque você já fez. O verbo principal vai voltar para a forma base. Então isso é algo que você vai observar. Uma vez que você usou o auxiliar e demarcou o que tem que ser demarcado, você não. Conjuga mais o verbo. O verbo passa a estar na sua forma base. Legal? Então vamos lá. I don't study. You don't study. We don't study. You don't study. They don't study. E na terceira pessoa do singular, he, she ou it? A gente usa o doesn't. Se eu já usei doesn't, então eu não preciso conjugar mais o verbo. O verbo volta para a forma base. Então, doesn't study. Isso aqui parece extremamente básico para muita gente, só que tem muita gente que usa isso aqui de forma decorada. Não entende esse raciocínio por trás. Esse raciocínio é ouro, cara, porque ele impede que você esqueça. Porque o que você decora, você esquece. O que você aprende é diferente. Beleza? Então aqui você acabou de aprender o mecanismo disso aqui. Legal? Daqui na pergunta, o auxiliar pula na frente do sujeito. Então, do I, do you. Does he, does she, does it, do we, do you, do they. Legal? Sempre pulando na frente do sujeito. Legal? Suave? Então assim a gente avança para o past simple. Past simple é o passado simples. Ou seja, ele é ali. De, talvez o equivalente ao nosso pretérito perfeito, né? Por quê? É... Vamos entender uma coisa. O que eu vou falar aqui, você vai entender que isso faz sentido para a sua resolução de questões, porque você vai ver que o Past Simple ele vai ser cobrado em provas dentro do, da seguinte estrutura: você vai ter uma lacuna a ser preenchida. E essa lacuna você precisa definir se você vai usar o Past Simple ou se você vai usar qualquer outro tempo verbal. E é por isso que eu te passo porque porquê, né, a, as razões de uso de cada tempo verbal. Então, no presente simples, eu falei. De fatos imutáveis, atemporais, falei de hábito, falei de fato que é verdadeiro no momento em que se fala. Legal? Legal. Agora, quando eu vou para o Past Simple, em que momentos eu uso o Past Simple? Bom, essa é tranquila, porque isso vai valer para todo o sempre do Past Simple? Não, isso vai valer para a sua prova. Tá? Porque na oralidade a coisa muda, porque as pessoas não, não respeitam isso, porque isso não está em gramática nenhuma, porque isso é uma observação minha, é um bisu meu a partir do que eu percebi né, dos usos do Past Simple e do que você precisa para preencher uma lacuna, certo? Então, assim, não faz sentido eu te dar uma lacuna para preencher se você não tem elementos no texto que te permitam dizer que tempo verbal tem que entrar ali, concorda? Porque tem situações que, se você criar uma lacuna, você pode usar present perfect, você pode usar past simple, você pode usar present simple, você pode usar um monte de coisa. Então, se eu coloquei uma lacuna ali, eu, examinador, tenho que garantir que você vai ter meios de definir, de dizer com certeza que aqui nessa lacuna tem que ser o tempo verbal X, Y ou Z. E o que, que define o uso do past simple numa lacuna. O que, que você tem que ter em volta no texto para você garantir que aquela lacuna tem que ser preenchida pelo past simple? Então nós vamos chegar nos três pilares. Os três pilares do past simple são os seguintes. Você tem um evento um evento encerrado, ou seja, não é um evento que se iniciou e ainda está em andamento, ele tem que ser um evento já encerrado. Você tem um evento, um evento único. O que, que quer dizer um evento único? Quer dizer que não é um evento recorrente, quer dizer que não é uma coisa que lá no passado acontecia toda segunda, quarta e sexta. Ou seja, não era recorrente, não era frequente, era um evento que no passado aconteceu uma única vez e acabou. Beleza? Então ele aconteceu, já está encerrado. Dois pilares. Qual é o terceiro pilar? O terceiro pilar que você tem é o pilar do marcador. Marcador temporal. Legal? O pilar do marcador temporal. O que, que é o marcador temporal? Marcador temporal é aquele pedacinho de, de texto, é aquele trechinho, é aquela palavrinha que indica a você que aquilo aconteceu num momento determinado na linha do tempo. Ou seja, se você traçar uma linha do tempo aqui, o evento aconteceu aqui. Beleza? Ou seja, é alguma coisa que te indique que aquilo aconteceu em um determinado momento na linha do tempo. Você precisa saber exatamente quando aquilo aconteceu. Não, você não precisa dessa informação. Você precisa de uma indicação de que aquilo aconteceu em um ponto, em um momento na linha do tempo. Legal? É isso que você precisa. Vamos entender isso melhor. Então, indica o passado em sua forma mais simples. Já aconteceu, já se encerrou. E esse marcador temporal, ele pode ser expressões como yesterday, como last como ago, ou seja, yesterday, ontem, last, o último, né? O passado no sentido de last month, mês passado, last year, ano passado, last week, semana passada. Legal? Uh, ago, ago indica atrás no sentido de tempo decorrido. Então, quando eu falo assim, dez anos atrás, eu falo 10 years ago. Legal? Ou eu falo 12 years ago, 12 anos atrás. Ou eu falo 10 months ago, 10 meses atrás. Ou eu falo 3 days ago, 3 dias atrás. Beleza? Eu estou estabelecendo um momento. Ah, mestre, é só isso? Não. É qualquer coisa que te indique que aquilo aconteceu num momento na linha do tempo. Então, eu posso ter um ano. Eu posso dizer, por exemplo, in 1997. Legal? Eu posso ter. É... Um mês, eu posso dizer assim: in May, em maio. Eu posso ter uma data: on. Uh, on. Vamos ver aqui: September 7, 2022. Em 7 de setembro de 2022. Beleza? Eu posso ter um fato: tipo. When. When. My son. Was born. Quando meu filho nasceu. Eu posso ter um fato histórico do tipo. Ah, quando o Muro de Berlim caiu. Quando a Segunda Guerra Mundial começou. Quando a Primeira Mundi Guerra Mundial acabou. Quando a bomba atômica caiu. Quando a União Soviética acabou. Quando qualquer coisa. Quando meu filho nasceu. Quando meu avô morreu. Quando não sei o que. Qualquer coisa. Quando eu estava fazendo a prova da SpaceX no ano tal. Beleza? Então, esse tipo de coisa pode ser usado como marcador temporal. Qualquer coisa que te indique que aquilo aconteceu em um momento determinado, em um momento específico na linha do tempo. Legal? Então, em termos de estrutura, a gente vai utilizar o auxiliar did. A gente vai usa usar o auxiliar did para indicar o tempo passado nas interrogativas e nas negativas e nas afirmativas. Nas afirmativas a gente conjuga o verbo utilizando o sufixo de ou é de ao final do verbo. Então, como exemplo aqui eu trago o verbo to work, legal? Que no passado vai virar worked com é de aí no final. E a parte legal né do passado é que uma vez que você entende qual é o passado do verbo? Opa, uma vez que você entende qual é o passado do verbo, não tem diferença depois na conjugação. É I, you, he, she, it, we, you, they. Todo mundo é worked. Não muda pra ninguém. Legal? De boa? Tranquilo aí, né? Então, verbo regular. Funciona assim, se acrescenta o sufixo de ou de. E o verbo irregular? O verbo irregular você tem que conhecer, cara. Ele é irregular, não tem regra pra ele. Eu não tenho como chegar aqui e te dizer o verbo irregular se conjuga assim. Senão ele não seria irregular, certo? Ele é irregular justamente porque não segue regra. Legal? Show de bola? Como eu já disse, nas interrogativas e negativas a gente usa o did, do mesmo jeito que a gente usa o do e o does lá no, no presente simples. Então vamos lá pro nosso quadrinho, onde você vai ver aqui, ó. Na afirmativa, verbo to study, regular. Na afirmativa, eu jogo ele com ED no final, então studied, beleza? E isso vai ser para todo mundo. Na negativa, vai ser did not, didn't study, beleza? E na interrogativa, vai ser did you, did I, did he study? Lembrando que uma vez que você usa o verbo auxiliar, tá? Tanto do, does, did, você vai sempre voltar com o verbo para sua forma base, ou seja, você vai conjugar o verbo na afirmativa e voltar com ele para a forma base na interrogativa e na negativa. E o verbo irregular, mestre, o um exemplo aqui é o verbo to drive. To drive, cujo passado é drove. E participio, participio é driven. Lembrando que os verbos regulares, uma vez que você descobre o passado, o passado é igual ao participio. Nos verbos irregulares, o passado pode ser igual ao participio ou não. Inclusive, o passado e o participio podem ser igual, iguais ao presente. Exemplo aqui, verbo to quit, desistir. Então, o passado é quit e o... Particípio é quit, ele não muda. Verbo to put, mesma coisa, colocar alguma coisa em algum lugar. O passado é put e o particípio é put também. Legal? De boa? E assim então você entende o uso do past simple. Aí a gente avança para o present perfect. E aí o present perfect você basicamente vai se preocupar com a estrutura. Por quê? Porque quando que eu uso present perfect, mestre? Eu uso present perfect quando algum daqueles três pilares do past simple for quebrado. Lembra dos três pilares? Você tem o que? Você tem um evento único já encerrado e um marcador temporal. Então vamos supor, eu, o evento não é único, ou seja, foi um evento recorrente. Apesar de já estar encerrado, foi um evento recorrente, já quebrou o pilar ou foi um evento único, mas ele, eu não tenho um marcador temporal. Não sei quando aconteceu. Não tem nada que defina a, a, isso na linha do tempo. Então, present perfect, beleza? Então, não foi evento único. Não está encerrado ou não ou não uh, tem marcador temporal. Você vai usar present perfect. Legal? Você pode ter um pilar quebrado ou mais de um. Não tem problema. Se um pilar for quebrado, já é suficiente para você usar Present Perfect. Fica mais fácil assim. Você entende. O uso do Past Simple e a partir daí você sabe que onde o Past Simple não cabe, você usa Present Perfect. Legal? Então aqui nos exemplos você vê basicamente isso. O que? Frequência. Então se indica frequência, não é evento único. Beleza? É, ou quando você quer falar de algo que aconteceu durante um determinado período de tempo. For a long time, beleza? Por muito tempo. Então, aqui, se aconteceu durante um determinado período de tempo, então você tem o que? Você tem Present Perfect. Show de bola? Agora, o que, que é uma exceção? Uma exceção para isso, para esses três pilares aí, para essa regrinha, é o segundo exemplo, que é quando uma coisa acabou de acontecer. Então, quando uma coisa acabou de acontecer, olha aqui, ó, they have just left. Eles acabaram de sair. Então perceba que é um evento único, que é basicamente eles saíram. Ele já está encerrado porque eles já saíram, já aconteceu. E você tem um marcador temporal que é o just, que indica que isso acabou de acontecer. Então, apesar disso aqui cumprir os três pilares, você usa o present perfect. Por quê? Por causa do uso do just, que aqui está funcionando como o quê? Como um advérbio de tempo. Então, quando você tem um advérbio de tempo, você usa o present perfect. Por quê? Porque esse advérbio ele vai entrar no meio da estrutura. Olha a estrutura do present perfect. É o sujeito mais os auxiliares have ou has, e aí eu vou para a mesma lógica lá do presente simples, que é qual? Na verdade você não tem dois auxiliares, você tem o auxiliar have. Na terceira pessoa do singular, esse have é conjugado, ele vira has. Legal? Então olha aqui, terceira pessoa do singular, ou seja, he, she ou it, você usa has. Para as demais você usa have. Mas o verbo principal no é particípio então você tem um tempo verbal que é formado por duas partículas: o, te, o, o auxiliar mais o verbo principal no particípio. Quando você tem um advérbio de frequência, alguma coisa que indica que algo já aconteceu, ou, opa, perdão, ou que algo acabou de acontecer, o que, que acontece? Você utiliza o present perfect, porque esse advérbio vai entrar no meio dessa estrutura. Observe aqui de novo o auxiliar have, verbo principal left. Então they have just left. Legal? Tranquilo? Então é isso. Se eu usasse already, que significa já, they have already left, também seria. Aí no meio da estrutura. Também seria Present Perfect. Então, ao invés de ser eles acabaram de sair, seria eles já saíram. De boa? Suave? Então, é essa aí a ideia. Agora, coisas que é bom você ficar atento, por exemplo, num preenchimento de lacuna, que pode te ajudar. Então, você percebe que alguma coisa está sendo feita com frequência? É o uso de Present Perfect. I have been. Happy recently. Legal? Então eu estive, eu tenho estado feliz recentemente. Show de bola? Um outro, Uma outra palavrinha interessante é esse recently, né? Que o que mostra que é frequente, o que é recentemente, perdão, o que mostra que é recentemente, normalmente indica uma frequência. Legal? Tranquilo? Outra coisa: preposições for e preposição since. São duas preposições que indicam tempo decorrido. A gente ainda vai ver a preposição mais à frente. Mas como a gente falou que o past simple é usado para evento único, quando você usa a preposição for, você fala for algum período de tempo. Ou seja, for three years, por três anos, por cinco anos, por três meses, por dois dias. Ou seja, a preposição for, como ela indica um período de tempo, ela naturalmente indica o quê? frequência, recorrência. Então, naturalmente, já quebra o pilar do evento único. E a preposição since também, porque quando você usa since, você quer dizer desde algum ponto. Ou seja, desde, por exemplo, 2015 até hoje. Isso quer dizer o quê? Que de 2015 até hoje algo acontece. Então, você, a preposição since, ela indica frequência, indica recorrência. Ela indica período de tempo que, por sua vez, indica recorrência. Isso quebra o pilar do evento único. Então, são duas preposições que naturalmente quebram esse pilar. E quando elas aparecem ali, elas são um indicativo muito forte de que você tem o present perfect no preenchimento de uma lacuna ali, por exemplo. No caso aqui, se fosse uma lacuna, a lacuna estaria no lugar aqui do have played. Legal? Show de bola? Então, é isso. Aí a gente avança aqui para a estrutura, né? Como nós já vimos, o auxiliar have, que na terceira pessoa é conjugado como has, terceira pessoa do singular, tá? E o tempo, o verbo principal no particípio, o verbo principal no particípio, quando ele é regular, eu já falei para você que quando o, o verbo é regular, o particípio é igual ao passado. Então, passado do verbo to study, studied. E o particípio studied também. Então você vai ter o auxiliar mais studied. I have studied, you have studied. He, she ou it, você tem o que? has no como como auxiliar. Mas o verbo fica lá no particípio normal, studied. Legal? Só muda o auxiliar. Show? Então assim você tem as as uh, afirmativas, nas nas negativas, perdão, você vai ter haven't ou hasn't. Show? E nas interrogativas, o auxiliar simplesmente vai pular na frente do sujeito e fazer aquela inversão. Have I, have you, has he, has she, has it, e por aí vai. E quando o verbo for irregular, aí você tem que decorar, filho. Aí não tem o que fazer por você, infelizmente. Beleza? Então aqui outro exemplo de verbo irregular, o verbo to write. O passado dele é wrote e o particípio é written. Legal? Então seria ali um, um, um present perfect com ele. Seria, por exemplo, I have written. Eu escrevi alguma coisa. Legal? Show de bola? Tranquilo? Depois disso, a gente tem basicamente o futuro. E aqui eu tô falando do futuro simples, tá? Future. Future simple. Show? Então, future simple, ele é o quê? Ele é usado sempre que algo é decidido, naquele momento em que se fala. Ou seja, quando você decide alguma coisa de supetão, ou então quando você quer expressar algo que tem um grau de incerteza envolvido. Ou seja, não há ali um planejamento, não há ali todo uma, um cuidado para que aquilo de fato ocorra na frente. Legal? Então, olha aqui. Algumas palavras podem ajudar a gente a identificar a incerteza. Então, think, probably, guess, maybe, são palavras que indicam essa incerteza, né? Eu acho, provavelmente, né? talvez. Então, isso aqui é uma, é, é, é uma ferramenta importante que você tem. É conhecer essas palavrinhas que são o quê? Podem ser verbos, como think ou guess, ou podem ser advérbios de dúvida ou certeza, né? tipo probably ou maybe. Legal? Então vamos lá: Exemplos. I will probably work next Sunday. Então, eu provavelmente trabalharei no domingo. Depois, he will maybe. He will maybe take a day off tomorrow. Ele talvez tirará o dia de folga amanhã. Legal? Então é, sempre, necessariamente, você vai ter que ter uma palavrinha dessa que indique incerteza? Não. Você pode simplesmente falar assim, olha, I will I will take a day off. A day off opa. A day off. Tomorrow. Legal, você pode simplesmente dizer isso aqui. I will take a day off tomorrow. Então eu tirarei um dia de folga amanhã. Isso é o que acabei de decidir aqui, pô. Tem um grau de incerteza que é da minha decisão ali é, é, de supetão, beleza? Então tem muito a ver com isso. Show de bola de estrutura. O que que você tem? Você tem basicamente will mais o verbo na sua forma base. Legal? O verbo principal na sua forma base. Show? Tranquilo? Então é essa aqui a ideia do Will. Então a estrutura você vê aqui também nesse quadrinho. I will study. Então você vê que o verbo é o to study. Ele vai se manter na forma base. Então I will study. He will, she will, you will, we will, they will, e por aí vai. Study. Na negativa, vira o que? Will not ou won't. Na contração. Então won't study. Legal? Na interrogativa, o will pula na frente do sujeito. Então, will I study? Will you study? Will he study? Will she study? Legal? Tranquilo aí? Então é essa aí a ideia do uso do will. Ah, mestre, eu vi também que tem shall. Onde que entra o shall? Vamos lá, shall como indicador de futuro? Ele pode ser usado exatamente na mesma maneira que o will, só que com uma restrição. Ele somente é usado com a primeira pessoa do singular ou com a primeira pessoa do plural, ou seja, somente com I ou we. Beleza? Tudo que a gente falou aqui de will, da incerteza, de resolver de supetão, de né, resolver na hora em que se fala, parará. O show atende a tudo isso. Só que somente com a primeira pessoa do singular ou com a primeira pessoa do plural. Beleza? Tranquilo? Vamos fazer exercício então. Vamos lá. Então, olha aí. É, questãozinha da ESA. Questãozinha da ESA. De verbo. Everybody's going on holiday, Bill said. He left. It's going to be wonderful. No work for two weeks. Então ele fala ali: oh, Everybody's going on holiday. Choose the option in which you can observe the same verb tense. In the underlined words. Ou seja, ele está falando que escolha a opção na qual você pode observar o mesmo tempo verbal que você observa nas palavras sublinhadas. Quais são as palavras sublinhadas? Somente o S do apóstrofo é S aqui e o going. Então, você tem o quê? O que está sublinhado na real? Is going. Que é uma estrutura de present continuous. O present continuous, ele é usado para quê? Então, você vai ver que a gente vai aproveitando as questões para ir revisando tempos verbais. O present continuous, ele é usado para quê? Basicamente, ele tem dois usos. O primeiro uso diz respeito a uma ação em andamento no momento em que se fala. Ou seja, a ação está acontecendo no momento em que a gente está conversando, beleza? No momento em que se fala, a ação está acontecendo. Isso é um ponto. Outro ponto do present continuous é ele é usado para um futuro próximo. Então eu posso falar assim: Are you going to Greg's party tonight? Você está indo para a festa do Greg esta noite? Beleza? Quando eu digo isso, eu estou perguntando se no futuro você vai, e não se você está indo nesse momento exato em que eu falo. Beleza? Então fica atento que o, o, o present continuous ele tem essas duas facetas, né? Ele tem esses dois usos. Aqui no caso ele fala, everybody's going on holiday. Depois ele se entrega aqui, ele fala, it's going to be wonderful. Ou seja, isso aqui está no futuro. Futuro. Então, everybody's going on holiday. Não é que tá todo mundo indo de férias, tá todo mundo saindo de férias. É que todo mundo vai sair de férias. Futuro próximo. E aí ele fala: será maravilhoso. It's going to be, vai ser maravilhoso. Legal? No futuro. Então perceba aí. Que aqui é um uso do present continuous no futuro. Isso de fato afeta aqui a sua. para fazer essa questão? Não, não afeta, não. Mas pode afetar uma outra questão. Então é importante você saber isso aqui. Beleza? Então, esse everybody's going, a gente já viu que indica is going, que é present continuous. A gente precisa achar outro present continuous aqui. Estrutura do present continuous é verbo to be no presente. Simples, o present simple, legal, mas verbo principal no gerúndio. Essa é a estrutura do uh, present continuous. Então a gente tem aqui, ó they are travel. Opa, o verbo to be no presente está ok, mas o verbo principal não está no gerúndio, está fora. We can playing basketball very well. Bom, você tem o verbo principal no gerúndio, mas aqui você não tem o verbo to be, você tem um verbo modal, tá fora. I am eating. Can you call me later? Eu estou, eu estou comendo. Eu estou comendo. Isso aqui é present continuous. É, olha aqui o verbo to be no presente, verbo principal no gerúndio. Beleza? Você pode me ligar mais tarde. Depois, she is going home every weekend. E essa aqui é uma interessante. Por quê? Porque quando você olha, she is going home, você fala, pô, present continuous. Vamos anular então esse Paranauê. Só que não. Perceba. Que você não tem só um compromisso com a estrutura, você tem que ter um compromisso com a correção da frase. Porque aqui, apesar da estrutura estar correta, she is going home, ele continua aqui com every weekend. O que, que é every weekend, meu querido? Every weekend indica hábito. Todo final de semana. Se é hábito, eu não uso present continuous, eu uso present simple. Deveria ser she goes home every weekend. Então isso aqui, isso aqui está incorreto por causa disso. Olha que interessante. I studying, I studying Japanese. O que está que faltando aqui? Está faltando o verbo to be. Verbo to be no presente tá faltando. Então por isso aqui letra C é nosso gabarito. Mas você vê que é uma questão da ES, uma questão que muita gente poderia de repente achar, ah, não, não vou nem fazer, porque a prova da PrEP é mais difícil, isso aqui não vai contar para mim. Olha aqui que interessante, você poderia tranquilamente cair nessa pegadinha aqui da alternativa D, né? Então, muito interessante a questão aí, por isso que eu trouxe para você. Vamos seguir. Aqui ó, which from the underline Which one from the underlined verbs in the text conveys a different verb tense? Então ele quer saber. Qual das, dos verbos sublinhados no texto é, é ali de um, de um tempo verbal diferente? Então ele quer basicamente que você analise o tempo verbal dessas palavras e chegue à conclusão de qual é diferente. Aqui, na real, você. Assim, essa aqui acabou ficando tão de boa né, que eles fizeram, que você conhecendo os verbos, você nem precisaria voltar no texto. Por quê? Porque aqui ó, você tem has, que é a conjugação no presente do verbo to have. To have. Você tem handed, que é a, é a conjugação no passado do verbo to hand. Então to hand no uh, past simple. Legal? Decided, que é o verbo to decide, to decide, no past simple. Você tem new, que é o verbo irregular to know, saber, conhecer, legal? No past simple. Esse é um irregular. E got, que também é o verbo irregular to get, no past simple. Então aqui, mesmo sem olhar o texto, fica bastante claro que has é o verbo to have no present simple. No present simple. Legal? E por isso aqui ele ele apresenta um tempo verbal diferente. Legal? Letra A. Você vê que a gente nem precisou ir lá no texto nessa aqui. Cara, questõezinhas assim tem um monte nos seus simulados que eu coloco para você. Beleza? Inclusive bem mais complexas, mais difíceis que essa aqui. Se você mata bem as do simulado, essa aqui ia ser tranquila para você. Beleza? Vamos lá. Próxima questão. Choose the alternative containing the correct verb forms to complete gaps 1, 2 and 3 in paragraphs 2, 3 and 5 respectively. Então, Escolha a alternativa ali contendo as formas verbais corretas para completar os gaps 1, 2 e 3 nos parágrafos 2, 3 e 5, respectivamente. Então, vamos lá. Vamos dar uma olhada aqui. Então, olha só. The world's largest toy company will invest $1 billion in their new Lego Sustainable Materials Center in Denmark. Which. Devoted to finding and implementing new sustainable alternatives for their current building materials. Ou seja, ele está falando que a maior empresa de brinquedos do mundo vai investir ali um bilhão de dólares na sua, é, no seu centro de materiais sustentáveis Lego, na Dinamarca. Que será, será devotado a encontrar e implementar. Novas alternativas sustentáveis para seus materiais de construção atuais. Legal? Então, irá, will be. Estou falando isso aqui, ó, baseado nas nossas alternativas, né, que são have. Então, have aqui não faz sentido. Por quê? Porque não é o verbo ter. are está no presente. Né, então, não faz sentido eu falar aqui are devoted, já que ele está falando que a companhia vai investir. Né? Se ela vai investir ainda, não dá para dizer que ela já é devotada, Dá dizer que quando estiver pronto, será devotada a fazer isso, ou seja, terá o propósito de fazer isso. Legal? E depois nas últimas três a gente tem o will be. Vamos seguir aqui. Essas três que sobram aí a gente tem basicamente has been, have been ou haven't been. Vamos ver o que, que se encaixa lá. Né? Então ele fala aqui. Lego plans on hiring 100 specialists for the center. There is no official definition of a sustainable material. Legos made with with a strong plastic known as acrylonitrile acry, butadiene styrene since 1963. Ou seja, ele está falando que os Legos eles são, eles tem sido feitos, né? Ou seja, eles foram feitos com um plástico forte conhecido como essa sopa de letrinha aqui que eu não sei o que é isso em português, desde 1963. Então o que, que eu falei para você? Eu falei para você que quando você tem essa preposição since, né, seguido ali de um momento, que no caso é o ano 1963, você tem necessariamente o que a ideia de tempo decorrido, a ideia de que alguma coisa aconteceu ao longo de um determinado período de tempo. Quando você tem isso, você tem o que a quebra, perdão, a quebra da ideia do evento único, ou seja, você tem a ideia da recorrência. Quando você tem a ideia da recorrência, você vai para o present perfect. Então, indo aqui para as nossas opções, né, que só sobrou para nós realmente o present perfect. Essa aqui está na negativa, como não tivesse sido construído. Então isso aqui está fora. Depois você tem has been ou have been. O que, que a gente precisa para decidir? Só entender o sujeito. O sujeito, legos, é o equivalente a they, certo? Terceira pessoa do plural. Então se é a terceira pessoa do plural, they have been. They have been. Legal? They have been made. Isso aqui é present perfect na voz passiva. Legal? Show de bola? Então, se fosse lego no singular, tipo uma peça, it. Como é Legos, eu tô falando de they, eu tô falando de eles ou elas, as peças, perfeito? É a terceira pessoa do plural. Se fosse terceira pessoa do singular, então a gente usaria has, mas é a terceira pessoa do plural. Então, a nossa questão aqui já morreu, né? Porque aqui a gente já eliminou essa. Depois sobrou para nós aqui a última que fala. The company already taken steps to lower its carbon footprint, ou seja, a empresa já tomou passos ali para diminuir sua pegada de carbono. Legal? Então, perceba aqui, o que que a gente tem aqui? O advérbiozinho, olha, de intensidade, de intensidade não, perdão, de tempo. Seguido do verbo principal no particípio. Então o que, que me resta aqui? Saber que esse already ele está no meio da estrutura do present perfect. Então aqui tudo que eu preciso saber é o sujeito, para ver se é has ou have. Então aqui o sujeito é The Company, the company é it. Legal? Então é it has. It has already taken. Legal? Show de bola? Então aqui ó, has, letra D na sua resposta. Suave? Show de bola, né? Vamos seguir. Vamos lá, mais uma aí das PSEX. What's the question uh, the author refers to when he says, I was asked if I'd like to have a look at Burke Craig's book? Então vamos lá, ele, ele, a pergunta dele é a seguinte: Qual é a pergunta né, a que o autor se refere quando ele diz? Aí ele diz o seguinte. Eu fui perguntado se eu gostaria de, de dar uma olhada no livro do burt cages. Beleza? Então ele está relatando, ou seja, ele tá pedindo para você tirar isso do reported speech. Ele tá no discurso direto e ele tá pedindo para você tirar isso, tá no discurso indireto, perdão, e ele tá pedindo para você tirar do discurso indireto e botar no discurso direto. Só que ele tá pedindo isso sem dizer isso diretamente, né? Então ele tá querendo saber qual era a pergunta original que foi feita a ele. Para que ele relatasse dessa forma. Então, ele diz o seguinte: I was asked if. Então, a part... aqui é a introdução dele. Eu fui perguntado se. Aí, a... Aí foi perguntado se ele gostaria de dar uma olhada no livro do Burke Craigslist. Ou seja, qual é a pergunta? A pergunta é: Você gostaria de dar uma olhada no livro do Burke Craigslist? Então, como é que seria essa pergunta? I'd like. É, I would. Like, eu fui perguntado se eu gostaria. Would like gostaria. Então seria Would you like uh, to have a look? E aí vai tudo igualzinho. To have a look at uh, Burke Craig's book. E aí o ponto de interrogação. Basicamente esse trechinho aqui é o que responde a questão. Did you like? Está errado por quê? Porque aqui é would, então a pergunta deveria ser feita com would e não com did. Depois, should you? Não, não é should, é would. Need you, não é need, é would. Would you like to have a look at Burke Craig's book? Perfeito. Do you like? Então, do you é presente, né? Você gosta de dar uma olhada, não é você gosta, a pergunta é você gostaria. Beleza? Então, por isso aqui, letra D, nosso gabarito. Perfeito? Show de bola, vamos seguir. Mais uma daquelas que fala que quer saber ali qual que tem o um tempo verbal diferente, para você ver como a Spex gosta desse tipo de questão. Então, which one from the underlined verbs in the text conveys a verb tense that is different from the others. Então ele só arrumou um jeito diferente de dizer a mesma coisa. Ou seja, qual dos verbos sublinhados apresenta um verbo um tempo verbal que é diferente dos outros? Então vamos lá. A primeira trata do verbo to say. Opa, do verbo to say, says, que é o que a conjugação dele na terceira pessoa do singular do present simple. Depois, made é o verbo to make no passado simples, no past simple. Beleza? Depois, think é o verbo to think, pensar, no presente simples. Present simple. Depois, runs é o verbo to run. Conjugado na terceira pessoa do singular do presente simples, do present simple. Legal? Depois, needs é o verbo to need. To need. Conjugado na terceira pessoa do singular do presente simples, do present simple. Então, quem é o diferente? É o made, que está aqui, que é o verbo to make no passado, beleza? Então, letra B é o nosso gabarito. Show de bola? Vamos lá só para conferir ele? Então vamos lá no parágrafo 1. The tech executive made the remarks to French outlet Combini while in the country for a meeting with the French president Emmanuel Macron. Então ele fala ali do executivo de tecnologia, né, que fez destaques ali, ou seja, que destacou pontos, né? Então é essa aí a ideia do made, passado do verbo make. Show? Tranquilo? Então é isso, assim a gente vai encerrando aqui este bloco de tempos verbais. Beleza? A gente se vê no próximo bloco, aquele abraço. Legal aí, galera? Suave, Eu vi uma galera aí tendo umas dúvidas aí que você tem que. Tem que se ligar no sujeito, hein? Tem que se ligar no sujeito. Se o sujeito tá no plural, nunca vai ser it. Legal? O Samuel mandou lá, só lembrar do Made in China. Perfeito. Made in China, made in Taiwan. Beleza, então isso aí é uma coisa que você pode se lembrar. A única coisa que você tem que ter em mente é que esse made desse exemplo aí, made in China, made in Taiwan, isso não é past simple, tá? Isso aí é past participle. Então isso é participio do verbo to make. Legal? Esse não é o passado simples. É porque o verbo to make ele é irregular, mas o passado e o participio são iguais. Então é made e made. Show? Tiago, tudo certo mestre? Vai ter pausa? O Morfeu vai te deixar em paz agora ou ainda vai te buscar para ir atrás do Agente Smith? <laughs> muito bom, muito bom. É... Vamos lá. Cara, agora já não compensa mais parar não. São 15 para as 10, então vou. Vamos seguir. Vou fazer mais um bloco aí com vocês e encerrar. A gente deve encerrar aí umas 10 e 15, vai. Aí tem o intervalo de 10 e 15 às 10 e meia. Fechou, Thiago? Beleza? Vamos que vamos, então, galera. Mais alguma dúvida aí? Ou podemos seguir? Vai, vai mandando aí, cara. As dúvidas. Deu pra pegar. Cara, eu me preocupo muito de vocês entenderem a diferença do Past Simple pro Present Perfect. Porque isso aí cai direto. Isso cai igual água em tudo quanto é concurso, cara. Tem que saber diferenciar. Entende o past simple? Entende as preposições do, do present perfect? Entende o caso lá do advérbio de, de tempo? Beleza? E a coisa fica mais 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 simples. Show! Que porra é essa de feed do Bill? Eu não sei que porra é essa não, cara. Alguém me explica aí qual que é o... Qual que é o lance? Isso aí eu não peguei não. Vamos que vamos. Vou jogar a vinheta e a gente volta, hein? Vambora. Ô João, também tô querendo saber. Alguém explica aí essa porra? Vai ficar, Vai ficar só zoando aí, porra. Tem que explicar a piada. Aposta no PS Perfect, então, cara. A PrEP não costuma cobrar não, tá? Até por isso eu não coloquei aqui. É... Na verdade a PrEP tem cobrado pouco, inclusive o present perfect. Então eu acho mais fácil, é, acho mais fácil cobrar present perfect do que past perfect, tá? Vamos que vamos. Posso falar de past perfect no na revisão de véspera? De repente dar uma pincelada nisso aí? Show? Vamos seguir? Vamos lá. Vocês param de rir? Explica essa porra, cara? Fica zoando aí? É um meme? Entendi, depois eu vou procurar isso aí, ver se, ver se a zoação tem sentido. Vamos lá. Fala, meus queridos! Léo Ponte na área aqui para a gente dar continuidade à nossa aula. Agora falando sobre pronomes, basicamente pronomes, tá? Então, o que, que a gente precisa saber aqui de pronomes? Bom. É, nessa revisão eu preciso que você saia dela sabendo o seguinte: quem são os personal pronouns, ou seja, quem são os pronomes é, subject pronouns, ou seja, aqueles que fazem função de sujeito, quem são os object pronouns, ou seja, aqueles que fazem função de objeto, quem são os possessive pronouns, ou seja, aqueles que é, trazem a noção de posse, quem são os possessive adjectives. Ou seja, quem são os adjetivos possessivos? Que eles indicam posse ao mesmo tempo em que modificam, que fazem a função de um adjetivo, né, que é de modificar um substantivo. E os reflexive pronouns. Legal? Então esses aí eu preciso que você saiba. Além disso, uma ideia interessante é você entender que os pronomes, muitos deles, bem como os é, pronomes relativos também, que a gente não vai abordar um a um, porque aqui não é importante que você saiba os pronomes, mas que você entenda que esses pronomes eles retomam alguém que já foi citado anteriormente, porque muitas vezes a questão vai te cobrar algo nesse sentido, ou seja, saber quem aquele pronome está retomando. Então, quando eu falo Which, esse which está retomando o quê? Quando eu falo they, que é um, um pronome que faz função de sujeito, está retomando quem? Esse they. Quando eu falo it, está retomando quem? Esse it. Quando eu falo what, está retomando quem? Esse what. Quando eu falo who, está retomando quem? Esse who. Beleza? That e vários outros. Show de bola? Então, vamos lá. Vamos para. Pra... Pro início das coisas, né? Então vamos começar ali sobre os possessive pronouns e possessive adjectives. E a diferença entre eles é, é, é uma diferença sutil, já que ambos indicam posse. Só que o possessive adjective, como eu já disse, ele tem a missão de atribuir posse, mas também de ser acompanhado por um substantivo, porque é esse substantivo que ele vai estar tá modificando. Legal? Então. Lembra que a função de um adjetivo é modificar um nome? Então, se você tem um adjetivo possessivo, ele que? Ele faz o que? Ele modifica o nome, dando noção de posse a esse nome. Legal? Então, vamos lá. Before leaving, I got my wallet, my keys, my laptop and my books. Então Vamos lá. Antes de sair, eu peguei a minha carteira, as minhas chaves, o meu laptop e os meus livros. Legal? Então isso aqui já dá uma noção interessante também do seguinte. Os pronomes, eles são invariáveis, ou seja, ele não vai mudar para o plural, para o singular, para nada disso, ele vai se manter sempre invariável, beleza? Entendendo essa parte, você entendeu qual é a função para que serve um adjetivo possessivo. Por quê? Porque essa carteira ela é uma carteira qualquer, mas à medida que eu digo my wallet, agora eu estou falando da minha carteira. É uma carteira específica, não é mais uma carteira qualquer. My laptop é o meu laptop, não é mais um laptop qualquer. Então, eu estou atribuindo uma característica a esse laptop. Eu estou modificando ele, eu estou transformando esse laptop. Em um laptop único, ele era um qualquer, mas quando eu coloco my laptop, agora ele é um laptop único, porque esse é o laptop que é meu. Então, ao mesmo tempo que eu modifico, eu estou atribuindo posse. Show de bola? Então, essa é a ideia do adjetivo possessivo. O pronome possessivo, você vai ver que a missão dele é diferente. A missão do pronome possessivo é substituir o substantivo. Então, ele dá a noção de posse substituindo o substantivo. O adjetivo possessivo acompanha o substantivo. O pronome possessivo substitui. A gente vai ver na sequência. Beleza? Então, vamos lá. Para você entender quem são os adjetivos possessivos: my, your, his, her, its, our, your e they. Isso aqui. Como é que fica mais fácil gravar? Na minha opinião, é sempre mais fácil você gravar esse tipo de coisa se você usar os pronomes que são os conhecidos subject pronouns como base. Ou seja, porque eles são a base de tudo. Então você tem o pronome I. Eu, e a partir daí você tem os, os outros pronomes, ou seja, o pronome possessivo, o adjetivo possessivo, o pronome objeto, tudo isso referente à primeira pessoa do singular. Então fica mais fácil se você fizer essa relação aqui. Ó. I vira my. You, he, she. Uh, it, we, you. E they. Se você fizer essa relação, fica mais fácil, porque você vai perceber aí que há uma similaridade entre o pronome sujeito e o adjetivo possessivo equivalente. Então, vira my car, your car, his car, her car, its car, our car. Você vai perceber que o adjetivo possessivo está sempre modificando, está sempre modificando o substantivo. Legal? Então, seus carros, nosso carro, é, o carro dela, no caso, da loja, da concessionária, ou seja, esse it seria tipo uma empresa, beleza? Tranquilo. Então, assim, você já aprendeu duas coisas, ou revisou, melhor dizendo, duas coisas, né? Os, adjeti os adjetivos, olha, os pronomes sujeitos, subject pronouns, que são esses que estão à esquerda, e os... Uh, Ad, uh, possessive adjectives, né, que são os da direita. Então, I, my, you, your, he, his, she, her, it, its, uh, we, our, you, your, they, their. Legal? Show de bola. Então Aí a gente avança para falar dos possessive pronouns. Então, o possessive adjective acompanha o substantivo modificando-o, e o possessive pronoun, ele faz o quê? Ele substitui o substantivo enquanto dá a noção de posse dele. Então, eles têm a função de substituir o substantivo, diferentemente dos pronomes adjetivos, que estão sempre ligados a ele. Então, esses pronomes, eles vão aparecer no final das frases. Então, olha só: Whose umbrella is this? Então, de quem é esse guarda-chuva? Então, repare que eu tenho um contexto onde eu já citei o substantivo. O substantivo é umbrella, que é o guarda-chuva. E aí na resposta eu falo assim: It is mine. Ou seja, esse mine ele poderia ser substituído pelo quê? Por my umbrella. My umbrella. Beleza? Então, mine você vai ver que substitui o substantivo. Só que para não ficar repetitivo, para não ficar o um negócio. Whose umbrella is this? Uh, it's my umbrella. Para não ficar repetitivo, você simplesmente fala it's mine. Show de bola? Outro exemplo. And the keys. Whose keys are these? Então eu falo assim: they are mine. Mine poderia ser substituído por my keys. Legal? My keys. Show? Tranquilo? Então, olha aqui. Mais uma vez. Você tem aqui, ó. I. You, he, she, it, we, you e they. Legal? Só que agora muda. Ao invés de my vira mine, ao invés de your vira yours e assim vai. His, hers, its, ours, yours e theirs. Legal? Show de bola? Então, de quem são esses livros? They are mine, they are yours, they are his, they are hers, they are its, they are ours, they are yours, they are theirs. Legal? Tranquilo? Então, essa é a ideia aqui. Beleza? Dito isso, uma revisão bem rápida, bem rápida. A gente avança aqui para questões. Então, vamos lá. Vamos lá, SpaceX 2022. Choose, vamos lá, choose the alternative with words that respectively complete gaps 1, 2 and 3 in the correct way. Então a gente tem que completar as lacunas 1 2, 1, 2 e 3 da forma correta. Vamos lá. Vamos lá. Então aqui a gente tem o seguinte. Lacuna 1. Aqui. A gente já leu esse texto lá no início da revisão, mas vamos lá. The 4.5 billion word Collins, Collins corpus, uh, which contains written material from websites, books and newspapers, as well as spoken material from radio, television and conversations, registered a 6000% increase in usage. Ou seja, o que, que ele está falando? Ele está falando que contém material dos websites, livros e jornais, bem como material falado de rádio, televisão e conversas, e conversas. Registrou, registrou, quem foi que registrou? O Collins Corpus de 4,5 bilhões de palavras. Registrou um aumento de 6 mil por cento no seu uso. No uso de quem? No uso da palavra lockdown. Ele fala aqui: ó, lockdown é definido assim, assim, assado. E o Collins Corpus, e aí ele explica o que é o Collins Corpus aqui entre vírgulas, beleza? E dá continuidade aqui: ó, registrou um aumento de 6% em seu uso. No uso do que da palavra lockdown? Se é no uso da palavra lockdown, então a palavra lockdown. Pode ser substituída por it. Concorda? É uma palavra, é uma coisa. Então aqui, its usage. Beleza? No seu uso, eu tenho que ter uma coisa que atribua posse ao mesmo tempo em que modifica. Então eu vou usar o que? Eu vou usar um adjetivo possessivo. It's usage. Então aqui vamos ver. It's na letra A, ok? Aqui já morreu. Ó. Porque eu não posso retomar como my, não posso retomar como your, aqui tá ok, my também não. Essa aqui podia pegar uma galera, por quê? Porque em português a gente, a gente fala isso como um aumento de 6 mil por cento em seu uso, mas esse seu uso do português você não converte ele para o inglês do mesmo jeito, ele tem que retomar o it, não é seu de your, beleza? Então isso aqui tá falso. Tome muito cuidado com isso, tá? Isso aqui é muito fácil de pegar, é, é, gente aí que tá desprevenida. Então vamos lá. Próximo. Aí ele fala o seguinte: We have chosen lockdown as word of the year. Então nós, nós, olha aqui. Olha o pronome sujeito. É por isso que eu faço essa essa correlação aqui. É por isso que eu faço essa correlação aqui. Beleza? Porque aí você já se liga. Vamos lá. Opa, volta aqui. We have chosen, nós Escolhemos lockdown como nossa palavra do ano, beleza? Como nossa palavra do ano. Então aqui é our word of the year. Legal? Por quê? Porque ele está modificando a palavra word, agora não é mais uma palavra qualquer, é a nossa palavra do ano, não é uma palavra do ano que qualquer um escolheu, mas sim a nossa. Beleza? Então ele modifica ao mesmo tempo em que atribui posse. Então aqui, ó, outro adjetivo possessivo, our, aqui está ok, aqui está his, his já não condiz. Por quê? Porque o sujeito é we, primeira pessoa do plural. Depois. Because it encapsulates the shared experience of billions of people who have, who have had to restrict daily lives. então ele fala porque isso encapsula a experiência compartilhada de bilhões de pessoas, pessoas que tiveram que restringir o que suas vidas. Então, essa, essas pessoas são o que são they people. É igual a they. Se people é igual a they, então. E elas restringiram suas vidas diárias, cotidianas. Então eu preciso de um adjetivo possessivo. Que seja relacionado a they. Per, perfeito? E que traga aqui. Que modifique daily lives. Então, their. Show de bola? Their. Aqui na letra A. Legal? Assim, letra A aqui nossa resposta. Tranquilo aí? Alguma dúvida? Vamos seguir. Vamos lá. In the sentence, the projects focus on developing self-sufficiency of the communities in which they are based. The words in which and they consecutively refer to. Então, vamos lá a sentença, os, os projetos focam no desenvolvimento de autossuficiência das comunidades dentro das quais opa, dentro ou melhor, nas quais nas quais nas que nas quais, né jovem? nas quais uh, elas elas elas. Pô, tá difícil, hein? Elas estão baseadas. Então, os projetos focam em desenvolver a autossuficiência das comunidades nas quais elas estão baseadas. Eles, né? Aqui é eles mesmo. Eles, os projetos estão baseados. Legal? Então aqui vamos lá. Ele pergunta a quem se refere em which e they. Então vamos lá, ele fala o seguinte. Os projetos focam em desenvolver a autossuficiência das comunidades nas quais eles eles os projetos estão baseados. Então você tem comunidades e dentro dessas comunidades você tem projetos. E esses projetos focam em desenvolver as comunidades. As comunidades nas quais, ou seja, esse in which se refere às comunidades, porque é dentro das comunidades que eles, os projetos, estão. Então esse in which in which aqui se refere a communities. Legal? Porque é dentro das comunidades, as comunidades nas quais eles, eles quem? Os projetos estão baseados. Legal? Então aqui você tem letra E. The communities and the projects. Legal? Tranquilo? Isso aqui precisa... É, isso aqui precisa... De uma atenção bacana para você conseguir matar isso aqui. Ou seja, você precisa de um bom entendimento do que foi dito ali para perceber a quem se refere. Essa aqui era uma questão que, desse tipo, né, de a quem se refere, é das mais difíceis, né? Porque ela traz ali pode trazer bastante dúvida. Show? Vamos seguir. Choose the alternative with the correct reference for the underlined words from the text. Então ele fala ali. Escolha a alternativa com a referência correta para as palavras sublinhadas no texto. Ou seja, ele vai pegar as palavras sublinhadas e dizer a quem cada uma se refere, e a gente precisa escolher a alternativa que tem a referência correta. Legal? Então a gente tem que ver se they no parágrafo 1 realmente se refere a countryside youth e assim sucessivamente. Então vamos lá. Vamos lá. They está aqui. Então ele começa aqui, ó, in Brazil, countryside youth Want to learn about new places, new cultures and people. However, they think their everyday lives are an obstacle to that. Então ele fala assim que no Brasil essa juventude rural quer aprender sobre novos lugares, novas culturas e pessoas. Entretanto, eles, eles quem? Os, os jovens, né? A juventude rural acha. Que uh, suas vidas cotidianas são um obstáculo para isso. Então, isso aqui está correto? Essa correlação está correta na letra A. Beleza? Tranquilo? Aqui, ó, vamos ver a letra B. His Paraguaçu. Então, olha aqui. Ele fala... Says Rafael Fonseca. Rafael teaches English in a language school in a cooperative coffee cultivation in Paraguaçu. His learners... Our children. Esse his se refere a Paraguaçu? Não, esse his se refere a Rafael, porque são os alunos dele. Beleza? His não pode se referir a Paraguaçu, porque Paraguaçu é um lugar. Paraguaçu é it. Então, se fosse se fosse se referindo a Paraguaçu, deveria ser its. Então, letra B incorreta. Vamos ver, letra C fala que us se refere a workers. Então vamos lá no parágrafo 2. Vamos lá, cadê us? Rafael tells us that the objective. Então ele está falando que o Rafael nos disse que o objeto do projeto. Então o Rafael nos disse a quem? Disse a quem está escrevendo esse texto. Não disse aos trabalhadores rurais. Então esse workers aqui está fora. There, no parágrafo 3, rural workers' children. Vamos ver. There, tá aqui. Então, vamos lá. Ele fala assim: That happens, he adds, because their parents understand that life in the countryside can be hard work, and they do not want the, to see their children running the same type of life that they have. Então, ele fala: Isso acontece, ele adiciona: Porque seus pais, os pais de quem? Dessas crianças, tá? É. Entendem que a vida rural né, pode ser trabalho muito duro. E eles não querem ver seus filhos, seus filhos, beleza? Tendo o mesmo tipo de vida que eles têm. Então, é, esse their children se refere a their parents, ou seja, se refere aos pais dos filhos. Beleza? Então, esses pais não querem ver os filhos levando a mesma vida que eles levam. Então, isso aqui se refere a as crianças aos filhos dos trabalhadores rurais? Não, isso aqui se, se refere aos trabalhadores rurais e não aos filhos dele. Beleza? Depois, é, letra E. Them... No, opa! Eita! Calma aí, jovem. O que está acontecendo aqui? Fez besteira aqui, ó. Fiz besteira, jovem. O que, que eu faço aqui agora? Sem, ah, resolvi. Pronto, agora sim. É, Them no parágrafo 3 e other parts of the world no, uh, como, como a quem ele se refere. Vamos ver se faz sentido. E aí você tem o them aqui. Então vamos lá. Ele fala: their children, ou seja, os filhos desses trabalhadores rurais, né? Also believe that life in the country does not allow them to have contact with other parts of the world. Ou seja, os filhos deles, os filhos dos trabalhadores rurais também acreditam que a vida rural, né, a vida no interior ali não permite que eles não permite que eles tenham contato com outras partes do mundo. então esse them se refere a their children e não a other parts of the world. legal, se refere às, aos filhos dos trabalhadores rurais. então isso aqui é a quem se refere esse them. beleza? então é esse o lance aqui. por isso letra A Opa, letra A aqui, nosso gabarito. Perfeito? Tranquilo? Vamos seguir. Vamos lá, mais uma. Choose the alternative with the correct reference for the underlined words from the text. Então, mais uma das PSEX, mais uma no mesmíssimo estilo de pega, aquela alternativa que traz a referência correta. Então, vamos ver aqui. There, no parágrafo 1, um, né, um, em relação a experts. Então, vamos ver aqui. Vamos lá, cadê aqui? There, no parágrafo 1. Um. Então, ele fala o seguinte: German, German explosives experts defused a massive Second World War bomb in the financial capital of Frankfurt on Sunday after tens of thousands of people evacuated their homes. Então, ele fala aqui o seguinte: que. Eh, especialistas em explosivos alemães é, difusaram eles enfim eles detonaram né, uma bomba massiva da segunda guerra mundial na capital financeira de Frankfurt de Frankfurt no domingo depois de dezenas de milhares de pessoas terem sido evacuadas de suas casas ou seja se der, que se refere a essas pessoas que foram evacuadas, porque as pessoas foram evacuadas das suas casas, beleza? Das casas de quem? Dessas próprias pessoas. Então a pessoa estava lá tranquilamente na casa dela, ela foi evacuada da casa dela, certo? Para poder fazer a detonação desse explosivo. Então aqui, isso aqui está correto? Não, não é experts, é people. Show? Depois, which no parágrafo 2, em relação a the area, vamos ver aqui which. Então ele fala aqui que about 60,000 people were ordered to leave in that uh in what was Germany's biggest evacuation since the war, with more than 1,000 emergency service uh, workers helping to clear the area around the bomb, which was discovered on a building site last week. Então ele fala o seguinte que por volta de mil pessoas foram ordenadas ali a deixar o local, né, no que foi a, a maior evacuação da Alemanha desde a guerra, com mais de mil é, trabalhadores do serviço de emergência ajudando a limpar a área ao redor da bomba, a qual foi descoberta, foi descoberta num local de construção na semana passada. Quem é que foi descoberta? A bomba. Então esse which se refere à bomba. Ele não se refere à área. Legal? Não foi a área que foi descoberta, foi a bomba. Legal? Tranquilo? Então, vamos seguir aqui. Vamos seguir. Agora a gente tem na letra C, them, em relação a suitcases. Então, vamos ver se faz sentido. Vamos lá. Vamos ver em que parágrafo está isso. Parágrafo 2. Vamos lá. Vamos lá. E ele continua aqui falando o seguinte. As residents dragged suitcases with them and many families left by bicycle. Então, ele fala, conforme residentes é, arrastavam ali malas... Com eles, com eles quem? Com as malas? Não, com os residentes. Beleza? E muitas famílias deixaram o local ali de bicicleta. Então esse them se refere a. Eita, mas ficou ruim isso aqui. Se refere a residents. Legal? E não a suitcases, como tá aqui. Depois, they no parágrafo 3 para The Fire Service. Então vamos lá. They tá aqui então ele fala: The fire service said the evacuation of two hospitals, including premature babies and patients in intensive care, had been completed. And they were helping about 500 elderly people to leave residences and care homes. Ou seja, ele fala que o serviço ali de bombeiros, né, disse que a evacuação de dois hospitais, incluindo bebês prematuros e pacientes em cuidado intensivo foi completa e eles e eles estavam ajudando por volta de 500 idosos a deixar residências e locais ali asilos, né, locais de casas de repouso. Beleza? Então esse VEI, eles estavam ajudando eles quem? Os funcionários aqui do fire service. Legal? Então, os bombeiros. Então, os bombeiros disseram isso e os bombeiros disseram que eles estavam ajudando. Então, esse they se refere a the fire service. Legal, isso aqui está correto. Depois a letra E fala that no parágrafo 4 em relação a war planes. Vamos ver se faz sentido. Então vamos lá. That. Então ele fala aqui ó: British and American war planes plummeted uh, Germany a Germany, with 1.5 million tons of bombs that killed 600,000 people. Então ele fala aqui que aviões de guerra é, aviões de guerra britânicos e americanos jogaram na, na Alemanha 1,5 milhões de toneladas, beleza, de bombas. Que mataram 600 mil pessoas. Ou seja, se that ele se refere a war planes. São os aviões que mataram as pessoas? Não, são as bombas que mataram as pessoas. Então, bombs that killed. Então, bombas que mataram. Então, esse that se refere a bombs. Legal? Então, aqui, esse war planes está errado. Então, por isso, letra D aqui é o nosso gabarito. Show de bola? Assim, a gente vai encerrando aqui. Este bloco e esta aula. Perfeito? Então a gente se vê na próxima. Aquele abraço. Fui. E aí, gente? Suave? De boa? Tentaram sabotar, né? A banca tentou sabotar, <laughs> mas deu errado. Eu bizonhei aqui, mas, mas acabei conseguindo safar. De boa? Quase que vascou. <laughs> Quase que inimigo agiu. Mudei substancialmente minha forma de resolver questões de inglês. Por que, Luciano? Você é, fazia o quê e tá fazendo o quê? Agora você tá, tá seguindo esse método aqui que a gente está fazendo? Qual que é a ideia? Dá um beijo aí. Não sei se eu fico feliz ou triste com isso. Dá uma, dá uma ideia aí pra gente. De boa? É isso. Estou muito confiante em inglês, top, Thiago. Aula besurada. Tamo junto, galera. É isso aí. É... Ah, achei o método mais eficiente. Legal, Luciano. Que bom, cara. Que bom. A ideia é essa, gente. Então a gente se vê aí na próxima, valeu? Espero tê-los ajudado. Passei aqui alguns tópicos que estão sendo muito cobrados, cara. Interpretação é muito cobrado, verbos é muito cobrado, pronomes é muito cobrado, beleza? A única coisa que eu passei aqui que a que não está cobrando nos últimos anos é a parte de verbos modais, tá? Mas, mas, é, eu realmente acho que tem boas chances de cair. Outras coisas que, que a gente vai ver em aulas seguintes aí, que tem caído bastante, é a parte de preposições e é a parte de vocabulário, beleza? A aula acabou, Samuel. São 10h20, pô. Quero ver a astronomia na próxima aula. Vamos ver, Rafael, vamos ver. Vamos ver se rola. Também é um outro assunto que a SpaceX bem que podia cobrar, né? Tem bastante tempo que não cai nada aí de artigos na SpaceX. Beleza, gente? Então é isso aí. Agradeço demais aí a audiência de vocês, a atenção. É, espero tê-los ajudado aí da melhor forma possível e a gente se vê na próxima. Valeu, aquele abraço, fiquem com Deus. Fui! Beleza, meu nome é Ismael de Paulo dos Santos. Né? É de Paula mesmo, né? Não é de Paula. É, eu tenho 34 anos, sou professor de matemática aqui dos Estados Militares e coordenador também da Vertical. Bom, comecei minha carreira em 2006, fui aprovado no concurso, eu não lembro se foi final de 2005 ou início de 2006, mas foi junho de 2006 que eu entrei nas fileiras do Exército, né, no período básico da, da ESA, do concurso da ESA. Fiquei ali seis meses de formação, cinco meses de formação, cinco a seis meses de formação no período básico, depois fui para a qualificação. Me formei em terceiro sargento, fui servir na região sul, servi na cidade de Lapa, né? na cidade da Lapa, Paraná, próximo de Curitiba, região metropolitana. Fiquei por cinco anos lá, no meu penúltimo ano, minto, no meu último ano, eu fiz o curso básico paraquedista, fui transferido para o Rio de Janeiro, fui servir no 27º Batalhão de Infantaria Paraquedista, servi por dois anos no batalhão, participei de diversas missões, incluindo de pacificação do Rio, e ao final do meu segundo ano eu fui nomeado instrutor da SLOG, onde eu pude ter a oportunidade de formar três turmas de sargentos, né? Então praticamente 1.200, 1.300 novos sargentos que entraram na força, passaram ali por algumas instruções minhas. Né? E a partir dessa nomeação, eu depois desses três anos nomeados, eu decidi pedir exoneração do, do cargo de instrutor. Fui transferido para o 20 Batalhão Logístico Paraquedista, 20 Belog, situado também na Vila Militar, em Deodoro. Fiquei ali no 20 Belog por um ano e uns quebradinho, um ano e dois meses, um ano e três meses. Foi o momento em que eu entrei de licença, pedi l fiquei dois anos afastado só para trabalhar com concurso, né, com aulas e tal. E aí surgiu a oportunidade de estratégia, de ser convidado e. Estourou os dois anos, pedi licenciamento do serviço ativo, saí do exército, e hoje praticamente respiro vivo, sala de aula, né, atrás da câmera, lecionando aí para os alunos do, do Brasil inteiro, tanto como professor de matemática e ajudando também na coordenação pedagógica. É, por que, que eu larguei a carreira militar? Né? É, eu parto da premissa de que quando tudo é prioridade, nada é prioridade, então, como eu estava vislumbrando já a seguir uma, uma carreira como professor, é, eu via que eu não conseguiria entregar 100% do Esmael para as duas frentes, né?